Boa noite, senhoras e senhores. Estamos começando mais um Empreendedorama Podcast. Eu quero me desculpar porque semana passada, é, quer dizer, essa semana, terça-feira, é, estávamos com problemas de saúde, dengue, virose, não deu para apresentar o programa. O, a pessoa que viria aqui também estava bem malzinha, não deu para vir também. Peço desculpas a vocês em casa. E eu estou trazendo hoje aqui um amigo de muito tempo, um cara que eu tenho um respeito técnico absurdo, além de ser uma pessoa maravilhosa. Bico rico! Opa! <laughs> nós vamos falar por do bico rico? Pra quem não conhece, bico rico chama Jairo é. Jairo Borges. Borges Cardoso. Jairo Borges Cardoso. É. Bico rico. Bico rico. Quanto tempo na estrada já, Bico? 35. 35 anos? 35 anos. 35 anos só trabalhando com música. É, é que produções, assim, música, e afim. É não vamos falar. Isso aí foi entrando conforme foi, foi o caminho, né? Uhum. Mas é, sempre foi relacionado à música, né? Sempre relacionado à música é, Eu, quando comecei, comecei como um, um ser humano normal, vamos dizer assim <risos> <risos> né? Tentando, trabalhei... porque, deixa, porque deixa de ser um ser humano é, normal, né? Você entra nesse mundo você não é mais, você <laughs> deixa de ser normal, né? Deixa, deixa Então, assim, eu comecei a trabalhar muito cedo, né? É, minha mãe a gente, quatro irmãos, né? Uhum. E, e minha mãe sempre teve que trabalhar muito, né? Acordar cedo, né? Uhum. Eu acordava cinco e meia da manhã, eu voltava seis e meia da tarde, quatro Fio me imagina. Oi. Ano, eu 40 e pouco, eu tô 49, vamos falar 44 anos atrás, Nossa, entendeu? Nossa, então assim, e eu já tive que aprender cedo, já, né? É, é aprendi a cozinhar cedo, cuidar dos irmãos, cozinha isso. bem, cozinha bem, é. você manda bem, você manda é, que bem. É, Tem que fazer um só... mas, mas antes panela. da gente começar, deixa eu agradecer <laughs> os nossos patrocinadores, Bico, é. que sem eles a gente não sobrevive. Não, sim, sim. Maurício, nosso diretor maravilhoso, pega duas caçulinhas ali para mim do nosso novo patrocinador que eu esqueci, <laughs> mas antes eu quero falar do Gandini Hotel o melhor hotel do interior paulista Fernando Spichler ficou no hotel saiu de Lá maravilhado bico um hotel fantástico A Débora Gandini administra aquele hotel com excelência é um hotel muito top então se você quer se hospedar aqui em Itu tá na região de Salto Itu, Tu Cabreúva obrigado mal eu vou deixar aqui ó para galera ver depois eu vou falar desse cara aqui ó essa é boa eu já tomei na estrada isso aqui é bom não né, é cara tem tempo de, de, de infância, de infância. Olha, não foi combinado tá gente não foi combinado é... Tangerino Estúdio, estúdio com sabor criativo. Se você quer tirar o teu podcast, gravar vídeo aula, gravar treinamento, gravar, se quiser levar a gente para gravar aí na sua casa, tem o meu arroba aqui embaixo, tem meu telefone, dá um toque para mim. Instituto Gourmet, Maurício, eu devo ter dando bolada nas tuas costas direto aqui, porque eu mudei toda a ordem aqui, tá? Uma escola de culinária aqui em Itu, Instituto Gourmet Tu. Se você quer fazer um treinamento e, e quer aprender a cozinhar? Tem uma vasta. Tem um cardápio lá, Bico, de, de. Cara, uma escola de culinária. Eu fui lá visitar. Eu fiquei bobo, cara. Cara, eu gosto de cozinhar. Eu gosto, cara. Que eu lá, eu, sou, lá, eu <laughs> sou apaixonado. Aqui em tu? Você vai falar com a Natália ou com a Rafaela. Ioki sushi, o melhor da região, cara. É fantástico como o ioki é bom. O ioki é bom por dois motivos. Primeiro, que a comida é fresca. Segundo, que o atendimento é fora do comum. Pro Contábil, novo endereço, tá aí na tela o novo endereço, Bairro Brasil. Gibi Barbie shop cola no Gibi. Gibi, amanhã eu tô aí fazendo cabelo e barba, tá? A Eventos, do nosso amigo, nosso grande amigo, Fernando Spichler. Shows, eventos, empresarial, meeting, encontro, festa, carnaval, vai na Adanac Eventos, que você não erra. A Thaís esteve aqui. Que legal, Semana vi, passada, você eu viu? Vi, eu, vi, eu, vi, eu vi, eu vi. Foi eu vi muito o... legal, cara, muito legal. Barones, sanduíches e burgers. Se você quer comer o melhor sanduíche que tem na região, Barone sanduíche, e burger. Aqui embaixo tem o arroba dele. Entra no Instagram, baixa o cardápio e pede. E tá aqui, ó. Tubaína do Ricardo Skin Cariol. Tarquiane Skin Cariol. Skin Cariol, Tarquiane. A tubaína do Ricardo Skin Cariol. Cara, essa tubaína eu não combinei com o meu convidado e meu amigo Bico... Que realmente isso aqui tem gosto de infância. Não tem. Tem, não tem, Bico? A gente vai viajar é, interior. E aí, quando eu vejo, tem e tubaína e tubaína, né? Essa é tubaína. E tem, e tem as tubaínas regionais. Tem as regionais que também. É, eu amo. Estado de Goiás. Aquelas laranjadas, limonadas. É, então. Eu adoro. A gente, cara, eu gente já chegou olhando a janela. Se tiver tubaina. É, tubaína, é. é. Eu, eu. Cara, essa daqui é, foi lançada agora o ano passado, se não me engano, o ano passado. E, e o sabor de infância é pra caramba, cara. Isso aqui tem muito sabor de infância. Bom, quero agradecer a toda a minha equipe: o Maurício o Faria, o Wallace Piva, o Michael Dias, Juliana Dias, a minha esposa que nos vê. E lembrando, só que é o seguinte, galera: o nosso curso para se tornar um profissional de podcast, um diretor de podcast, eu tive que mudar para o dia 15 e 16 de junho, tá? Por quê? Vou explicar. Tem equipamentos novos chegando. A gente importou alguns equipamentos novos. E, cara, não é certo eu dar o treinamento para vocês agora o mês que vem. E o equipamento chegar depois. E a gente vai ficar vendo o equipamento pela televisão? Não faz sentido nenhum. Então eu vou esperar o equipamento chegar. Chegou os equipamentos novos? Dia 15, e 16 de junho. Então é o seguinte: quer participar desse evento? Vai estar o arroba aqui embaixo no final do programa, tá? Ah, e detalhe: os primeiros cinco que entrar agora no Instagram e me dão um alô direto no meu Instagram ou do Empreendedorama e falar assim: eu quero participar do treinamento para se tornar um diretor de podcast, 50% de desconto. Ó. Oh. É, não, na bucha. Cinco primeiro que entrar, 50% de desconto. Já falei do, do tirar o podcast do papel, e os podcasts estão na casa. Pod Power, fala Galvão, Cast Mob, All The Best e tu pode mais, além deste que vos fala, Empreendedorama Podcast. Bicô, uh, tem uma máxima no mercado de engenheiro técnico engenheiro técnico. Bom, para mim, não muda nada. Só muda, sei lá, nomenclatura. Mas. Eu vejo as pessoas hoje é, abrindo mão de ir para a estrada. As pessoas não estão mais empenhadas em fazer o que você fez muito tempo faz e o que eu fiz. Tá tendo um êxodo de mão de obra no mercado, Bico? Tem, tá, né? Tem, tem assim e é nitidamente. Está é é, tabu? Tá, é, ninguém mais quer fazer? Eu acredito. É, isso ficou mais assim, mais claro depois da pandemia. Na pandemia, a galera é, se acomodou, é, se reinventou. Se reinventaram, outros falaram, não, voltaram para o mercado, outros não voltaram mais. É. Porque esse trabalho nosso aqui, cara, se você não tiver consegue nos no zóio, cara, Não faz, né, Bico? Não, não faz, cara. Não Chega a hora que você vai desanimar, você vai. É, é. E, e assim. Hoje, eu, hoje eu, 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 eu me encontro numa situação bem confortável em questão de viagens. Com muita responsabilidade, mais do claro. que eu tinha antes. Mas se eu me ver a. 25 anos atrás, por exemplo, é, eu viajava dentro do baú do um caminhão, velho. Viajamos, né? Será? <laughs> eu fazia uma carga... A gente no... nem pode contar muito do que é, fez, porque você é... é capaz da BO, né? Os bimbisentos é, então. vão falar... Né? É. Então, fazia a carga no F4000, botava a lona lá no finalzinho da carga, tinha o case do pedestal, só tchau. deitava lá, e... Meu, puxava e aquela de... cobertinha, tchau, e do... O caminhão baú veio depois, né? O vai ver depois. <laughs> a gente ficou mais confortável. Mas quando né? chegou o ônibus, a gente tá <laughs> <foi> no céu. <laughs> então, assim, é... o mercado tá escasso. E, e... e com essa galera, com os cursos online, ensinando, uhum. eu acho muito bacana. Tem amigos meus que dão uhum. curso de alinhamento tem o Danilo lá o modo uhum. Paulinho que também trabalhou com a gente lá no, no, uhum. no Alto Air Alexandre e são excelentes operadores técnicos uhum. Danilo então tá é, fazendo... o, o, o Didi teve aqui a gente a gente está planejando o treinamento dele é. Danilo é um cara bom para trazer aqui viu bom vamos bom, convida porque... ele aqui ó naquela câmera é, ali ó. É... Danilão seu próximo hein? é isso. tem mais gente que eu vou chamar aqui isso, hoje hein? isso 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 é, e ele já ele acreditou no projeto dele igual você acreditou no seu e hoje ele tem uma... Solta aí uns cursos aí. Que legal. E isso aí acaba tirando a galera da, da rua. Por quê? Não que eu, eu tô falando assim, porque o cara sai de lá, ele sai de lá é, preparado, vamos dizer, entre aspas, uhum. para fazer qualquer artista. Sabendo. Você pega um curso de mesa digital, você perdeu um a mesa digital. Você, você pega um curso de processamento, você fez o um curso de processamento. Então, eu tenho a mesa digital, eu tenho processamento. E, e aí o cara falou: agora eu sou técnico som. É. Aí que acontece? E não as era. locadoras, cara, as locadoras, ela precisa de material humano. É, material humano igual a nós fomos. Sim. Há 20, 25 anos atrás, sim, 30. Sim. Que infelizmente tem que bater carga, tem que descarregar, tem que uhum. empilhar caixa, tem que né achar o posicionamento de salão. Isso dá, tem que estudar, subir grid. Só que hoje você não acha, gente, pra você fazer não isso. Não acha. O cara mais. chega lá com a mochila nas costas, ele quer a mesa no lugar. Ele quer plugar o pendrive, é. abrir a Red Bull dele. Ele quer fazer. E fazer o som. E eu vou falar que ele tá errado. Se ele gastou uma grana pra poder se especializar, maravilha, mas existe o outro lado. Quem vai fazer agora o que fica atrás da mesa? Esse pessoal a gente não tá tendo mais. Além do cabo, quem faz? É, exatamente. Porque o cara tá antes do cabo, ele além do cabo. O é. que que faz? E aí? É num... Se o cara não, não puxar o grid lá pra cima, ele não vai fazer eu o som. Eu viajo. O Brasil inteiro. Sim. De norte a sul. E, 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 e o que eu vejo é uma grande dificuldade em mão de obra na questão do cara atrás da mesa. Depois da mesa. Uhum. É, tem empresas aí grandes, viu? Empresas com equipamentos bons trabalhando com duas, três pessoas. Caraca, bico. Sistema de 12 caixas por lado, grid Meu de 10, Deus. 12, com 40 move pendurada no teto. Shhh. Na minha época, nós viajava com três caras de som. Dois de luz e mais dois loads. É isso aí. Na locadora. Na locadora. Né? Então. E a banda chegava com uma meia dúzia. Chegava com uma meia dúzia. Você gostava a carreta ou caminhão na boca do palco, sete horas da manhã, meio-dia, tava falando lou tava Tava. Tudo subindo, E outra, nós estamos falando. Eu tô falando de KF, né, velho? 127 quilos cada uma. É, o cara olhava, normalmente chega na cidade contrata o pessoalzinho para ajudar, né? É. É, antigamente era cinquentão para dar uma força. É, mas e tal. quando quando eu comecei não tinha os carregas. Não né? tinha. É, os os carregas carrega, quando chegava via aquelas caífas, os caras chorava, velho. Na verdade os carregadores a gente a gente deve os carregadores. As locadoras hoje devem os carregadores devido ao, ao, ao grande cenário que alguns artistas adquiriram no decorrer da carreira. É. Que foi a mudança é. que foi acontecendo. É. Então os artistas chegavam com grandes equipamentos. Três, então, quatro carretas, não tinha que fazer. É, e aí é, até mesmo até uma, né? Ah. Então o que acontece? Esse equipamento tem que ele tem que Sair rápido e tem que voltar rápido para o caminhão, porque é. o cara tem outro compromisso. Uhum. Então ele tem aí oito, dez horas para rodar depois daquele serviço. Então uhum. ele tem que chegar e montar essa mesma estrutura em outro lugar. Então não dá para ele viajar com dez pessoas para fazer esse material. Não dá. Então começou a se pedir né, para os contratantes, os artistas, vão pedir para os contratantes carregadores. E aí viu a possibilidade. Pô, então tipo, você vai pedir para o artista, por que não perde para o som? Pede para a luz, para ajudar a soltar essa carga. Isso. E aí foram adquirindo. Então hoje. É, todas as empresas hoje, acho que 90% do mercado hoje, quando se trata de um caminhão de uns 10 metros de, de uhum. baú, né? Com bastante equipamento, hoje se consegue aí uns seis carregadores para ajudar e outros. Tem empresas de carregadores hoje. Hoje tem empresas, né? Empresas de carregadores. Tem pessoas que entram no mercado e, e vivem carregar disso. equipamento. É. Tem a galera que só bate cargas, cabo multicabo, sim E assim foi indo. Em São Paulo foi onde começou tudo, né? É, eu, eu, indo... eu tive a oportunidade de fazer um, um, um Monsters off-rock? Dois carrega falando inglês, cara. Tem. Dois carrega falando inglês. Tem, tem uma galera muito forte. Don't né? put here, don't put here. Assim, com os caras, um inglês simples, mas, cara, se comunicando com os gringos. Não, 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 aqui não, vem para cá, ó. Vamos levar Eu falei, cara, com os carrega falando inglês, velho. É. Não menosprezamos carrega, pelo amor de Deus, tá, gente? Mas é que via de regra, lá no começo da minha carreira, era uma pessoa mais simples, cara, né? Tinha muita, muita... Algumas empresas, eles iam buscar carregador no albergue. Na Albergue, na feira livre, na sendo a da cidade. Pegava ali, aí os angolanos, os é, africanos, africano, E pegava esses caras, cara velho. O boliviano pegava a meia dúzia. e, e uma lá. graninha que você falou é, 50, 50 an, lá e fazia. Só que é, o negócio foi se profissionalizando. É, e profissionalizou, né? Então hoje virou um empreendimento, virou um mercado, cara. O carregador virou um mercado. Virou um mercado. Virou um mercado. Então e... a, o que que aconteceu? Olha só, os carregador eles deram uma uma inovada. Então tá lá. Tem inglês, tem carregador de falando, falando gringo. Tem, inglês. tem, tem. tem. Hoje temos, temos o pessoal da técnica, que hoje, se você não é souber informática, você também não trabalha. Ah, não, se caso vou ligar o um nome. Então noite, tem uma ligar. galera bem instruída. E eu tive, eu saí na Entendeu? frente dessa brincadeira, é. porque eu já era da, da informática. E o meio. Não tem. Tá, tem um vazio você aí. Você tá, tem, tá, tem um vazio no mercado, cara. Caraca, bico. E, e esse vazio é, é um vazio que a gente acredita que vai deixar de existir daqui a um tempo, cara. Eu você também é. acha? Você também acha? Cara, eu não sei o que vai acontecer nesse mercado, porque se todo mundo. É... Se todo mundo virar técnico e engenheiro e todo mundo virar carrega, não tem o um meio. Eu não tenho um cara que vai montar o cabo, eu não tenho um cara que vai saber a hora que. Ó, esse ruído é por causa disso, ou é por causa daquilo. Você não tem um cara para botar sistema de segurança no palco, lonar, botar fita montar, acertar subir microfone, andame, não subir tem, andame. Não tem mais esse, já tá difícil essa é, galera aí. É. Até porque os caras não querem nem fazer NR35. O cara não quer nem fazer o curso pra subir no. É, eu acho... <laughs> curso de segurança, cara, eu acho que antes de fazer... Antes da pessoa soltar um curso, exigir. Porque quem exige são as... A, a, as autoridades, a, vamos autoridade, dizer assim. Né? Não vamos botar o um nome uhum. pra ninguém, vamos falar autoridade. Eu acho que eles tinham que ir pra rua primeiro. <laughs> Porque a realidade é outra, né? É, cara, porque é, é, igual, é igual tirar DRT, cara. É, é a mesma coisa. Eu gosto de ter uma grana pra tirar DRT. É, só pra inglês ver. Né? É, como é que ela funcionaria, a DRT? A DRT funciona em alguns lugares. Você vai pro SESC, você vai pro SENAC, você uhum. vai para um teatro que... aonde as normas, elas... São elas aplicadas. Né? São aplicadas. É, funciona. Quem trabalha no teatro, eu tenho o maquinista, que é o cara que só mexe Sim. nas varas, desce, sobe. Ninguém põe um, a mão. Tem, o, tem o, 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 o técnico, né? Mas é o técnico que vai te, te dar apoio, vai ligar o sistema, mas ele não vai operar. Mas ele sobe o sistema para você. Aí te entrega pronto. Pronto. Onde está tá cabo A, cabo B, micro, é que Quem mic, Quem pode mic. operar? Quem tem DRT? É isso aí, quem tem DRT. Você entendeu? É isso aí. E uma das coisas que eu questionei quando eu tirei a minha, eu falei, cara, eu vou fazer para desencargo de consciência e ter mais um documento. Tá. E foi, na verdade, foi essa a mas, minha... Mas chegou a usar só no Sesc, Senac, é, essas coisas, né? Na verdade, eu, eu fui mais atrás por causa do... SESI... Cési... SESI. SESI? SESI. Em é. Campinas tem algumas... Tem dois SESI em Campinas, tem teatro, né? E aí, eu comecei a prestar serviço lá. Foi quando eu abri a minha empresa. Hum. Foi por causa do SESI. Do é, no SESI em São Paulo não deixaram operar. É. Eu, tava sem, tava atrasado. Eu, é, eu abri a empresa porque, como eles não podem operar, eles me contratavam para poder fazer a ah, mixagem. entendi. Então, eles não podem pode operar quem trabalha lá, porque eles têm uma carga horária e isso não faz parte do trabalho deles. Uhum. Então o cara que vai tocar, ele tem que levar um operador ou, e, ou o Sesc dá uma lista. Ó, você escolhe, tá aqui. Ah, os parceiros estão indo. É, tanto som como luz Entendeu? Né? operacional é outra esses coisa. caras na lista estão apto a fazer o nosso trabalho é, aqui dentro é que é um sabe cadastrar como... cadastrar eu, é... eu abri o meio tá meu, meu meio foi para isso tá porque eu teria que emitir nota desse serviço tá ok porque eu era contratado ou às vezes pelo SESI e às vezes pelo artista então quando ele pode isso não precisava emitir nota que aí ah. ele fazia todo o procedimento para lá ele tá pagava o caixeiro no, no, no final da apresentação ela tá aqui o seu já recebi esse de nota feito tudo. Quando era, ah, não, mas aí o meu contrato com esse artista, eu, eu tenho que fornecer o operador. Então o César me chamava. Hum, e a nota para o César? E a nota para o César. Então foi aí que eu abri minha empresa. E através dessa empresa que eu abri para prestar mão de obra, hoje é uma empresa hoje, que ela administra né, a, a para Alto Alexandre Alexandre. Né, e através dela eu vendo o show. Vendo não, né? Eu administro show e faço shows, né? Porque a gente tem um escritório comercial hoje uhum. que faz toda essa parte que é do André. André, um abraço, obrigado. Competentíssimo. Tá? O André, conheceu o André? Não, você não conheceu. Quando você foi fazer com nós da outra vez, a gente era nós mesmos que fazia. É, era. Né? O, era o Altair que era o Altair fazia a é. agenda, eu junto com ele a gente e fazia um Lá, no, né? lá perto do, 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 do o Bosque. Barão de Jaguaré Barão de Chaguara, é. Né? é. Aí a gente tivemos a felicidade de encontrar o André, o André Martins, que é um ele foi o cara que durante uns 25 anos vendeu o do Zé Rico. Olha que coisa até linda! Até o final do, do, da, da vida do, do Zé Rico, né? E, e é um cara extremamente fora do cabo. Vou dizer assim pra é você, mesmo? né? Ele é fora do cabo. Eu não conheço ninguém que que, que venda tanto show igual o André vende. É mesmo. Cara. É ele. Ele é uma pessoa interessante, André. Você é o próximo, hein? Ó, vai Pô, sair o no nome. Hein? O André vem para cá, é, né? porque acontece, cara, ele deve ter causa bom para contar para caramba. Não, ele tem um escritório, né, que chama AR Production. Tá. Né? Então nós temos uma parceria com o escritório, aonde ele faz o comercial. Então o escritório ele... da é... R Production está dentro do de Zaltir é, Legend? Porque assim, é outra coisa que, que desmembrou, né? Porque geralmente ou o artista ia com um empresário, sim, sim Aonde sim. o empresário colocava um vendedor, sim, e Algum... botava uma equipe para fazer documentação. Então é o que ele gerava. Isso. Você entendeu? Ou o artista tomava conta da agenda. Então a gente toma conta da agenda, mas mesmo assim ele tinha que botar lá uma ou duas Sim. pessoas para poder fazer a parte burocrática. Sim. Entendeu? Então o que nós temos hoje? Eu tenho um escritório que faz venda. Ele especializou em venda. Ele entendeu o mercado mais rápido que muita gente. Hum. Então quando ele não tinha mais, não teve mais o Zé Rico, né? O Melhor Rico para poder vender. Ele, e ele era que... exclusivo do, do, do ele Melhor Zé Rico? Caralho. Só ele vendia. Se quisesse comprar, era só com ele. Passava na mão dele. É. Então, assim, ele é um. um criou um know-how muito grande. Nossa, deve ter... É um cara muito veloz, um cara que respira isso aí, cara. É um cara. É, é só que você entender ele, você conversar com ele, você fala, porra. E assim, ele administra nós e mais três artistas. Ah, são, olha, são quatro só quatro no portfólio. Só no portfólio. Eu di, quase disse só quatro, mas não é, vou dizer porque quatro no portfólio já é bastante cara, coisa. Cara, você fala quatro artistas. A gente tem uma agenda de 10 a 12 show meses Ele tem quatro artistas. A de... tá falando de 60 show mês. É. Mínimo. É. é uma coisa absurda pra controlar. Começo de temporada, tá? Começo de temporada. Alta temporada. É, é, vai pra é, é maio, julho, julho, agosto. Aí... Aí vai pra 20, 25. A gente faz 18, né? 18. Na temporada boa, só nós. Aí você faz vezes quatro? Meu pai, eu vou colocar 20 e dá 80. Entendeu? Então, assim, e uma parceria que deu muito certo. E aí, com nós, é, eu, eu, eu acabei assumindo a parte burocrática da situação. Tá. Então, a gente tem, assim, um, um, um ping-pong, uma ligação assim, bem, bem rápida mesmo, comunicação boa um entendimento muito bom, uma parceria muito jóia. Isso, isso é crucial para o desenvolvimento do de um processo. Não cara, e né, assim Beco? é muita transparência, isso cara. É gostoso, então não, não, né? não tem erro, cara, porque assim o comércio lá fora é sujo. <risos> <risos> Entendeu? <laughs> Meu então, Deus, aí, eu, eu, a então... gente já viu cada uma, né, então, é ah, O cara vende um, o cara que paga é outro, pera aí um pouquinho. Então, aí quando chega aqui, chega diferente a história. Eu falo, não, filho. Ó, chega, valor história. diferente, número é, diferente, história... pagador diferente. Não, é Hoje é tem mesmo. que tomar muito cuidado, né? É, a história mesmo, não tem, não é a mesma, cara. Tem máfia pagando gente aí. Né? É, tem. Na verdade, a vida inteira teve, né? A vida inteira teve. É, a vida inteira teve. Hoje tá mais descrachado, né? Então, assim, cara, é, o Walter Alexandre foi algo que sim, que foi pra mim uma. Uma divisão, um divisor de águas. Muito importante na minha vida. Eu devo muito a credibilidade que eles tiveram comigo, uhum. né? É, através também do, do Jefferson Andrade, que é o maestro da banda, que está lá há mais de, de 25 anos. O cara que produz a há mais de 25 anos. Gente todos boníssima. De ouro. Jefferson, você é o próximo também. Vem viu? também. Eu <laughs> quero o Jefferson aqui <laughs> o também. Produtor, ele... Manja muito. Não, não. Agora ele, ele tá Ele está tá agindo também na área gospel, né? Então, Sim. os discos do Gerson Rufino quem faz é ele, né? Ah, vá! Aí, ó. Se quem quiser ouvir o trabalho do Gerson, Gerson Rofino, tal tá, Alexandre, Léo Magalhães, algumas faixas da Camargo Luciano, é tudo na mão do J É. Ele manja, <laughs> ele manja é o, pouco, né? É, manja, manja pouco, né? Então, assim. E quando eu fui pra lá e Potter e eu cheguei lá como técnico de som sim eu lembro que você me levou é... para lá você já ainda... estava eu... você já estava já já na, já fazia... já na produção já estava na produção você já estava na produção já estava fazendo produção só som. que estava na produção jogando quatro quatro camisas diferentes né é. era produtor carregador técnico fazia tudo né é. na verdade eu acho que todo mundo as pessoas precisavam entender quando você está um negócio é... você é contratado para fazer uma coisa você não pode ficar agarrado naquilo que foi embarcado no papel, cara. Porque senão você não cresce, Falou cara. tudo, Bico. Deixa eu só baixar o volume aqui, que eu esqueci do volume aqui. Desculpa aí. E... O que acontece? Ah, você vai servir café. Aí você pede uma xícara de leite. O cara não te serve, porque o cara do leite é outro. Cara, que, que você viu leite. Ah, mas é minha função, cara. Aprende a servir leite. Servir café é negócio servir leite. Aprende. Tem, tem uma geração... 25, 30, 35, né, Bico? Que você pede uma coisa pro cara, o cara falando, não estou não sendo pago para isso, não. Agora eu vou te contar um negócio. Eu cheguei, onde eu cheguei, é... não passei por cima de ninguém, Sim. não pisei ninguém, não dei rastreio em de ninguém. Todos os lugares que eu passei, minhas portas são todas abertas. Uhum. Todo mundo tem muito carinho, os donos das empresas. É uhum. assim, é que às vezes eu vou falando no decorrer da entrevista, vou lembrando a história, vou dando algumas pessoas. Essa é, assim, é a ideia. Quando eu comecei, eu falei para você que eu comecei a trabalhar muito cedo, né? Então, assim, eu com nove anos, e a minha avó, mãe do meu pai, morava com a gente. Ela fazia coxinha. E eu botava num suporte e ia vender na rua, de porta em porta. Aí. Então ali eu já comecei a empreender. Já, já está comecei... empreendendo ali. Ali, Com nove anos. Já sabia fazer troco, né? Do meu jeito, né? O cara, é, a coxinha vale dois, me dava cinco, então dois para cinco, falta quanto? Falta três, então dá três. Então, fazia direitinho. Então eu bati de porta em porta e ia vender coxinha. Quem tinha É, nove. Até uns 10 anos eu fiz isso. Aí, com 11, é, eu fui trabalhar numa quitanda de um japonês com uma portuguesa. É, se eu lembro, <laughs> você contou. Né? Lá, assim, hoje, a idade que eu tenho hoje, fazendo flashback, eu aprendi muito lá, porque assim, eu tinha muita dificuldade de expressão. Não conseguia falar direito? É, não, eu era uma pessoa hipermente tímida e, e difícil de, de falar. Hum. As pessoas para tirar as coisas de mim, ou ele tinha que ser uma pessoa com muita paciência, ou ele tinha que ser bruto, só que se fosse bruto, eu chorava. O que nós poderíamos é um bichinho do mato. É, capezinho do mato. Então, assim, mas o que eu aprendi lá, o tempo que eu fiquei lá, eu aprendi bastante coisa. Tá. Apesar de ser uma quitanda. Uh -huh. Você aprende, você começa mexe a mexer com gente. Ah, é. Então você começa a ter umas pessoas que vão lá sempre, fazendo amizade. Aí você acaba se soltando. Isso me ajudou bastante a entender isso. Tá e depois eu fui trabalhar como entregador de jornal. Tá. É, aí foi o primeiro salário bacana que eu tive. De bike da... ou a pé? De bike. De bike. Eu não... Eles queriam que eu... eu, na verdade, assim, eu até menti para pegar o serviço, né? Porque sempre escreveram, eu falei, tenho, mas você tem com garupa? Tenho. <laughs> tenho. Eu tinha uma Cross. Você tinha uma Croizinha? É uma BMX Pantera. Meu, tive uma. <laughs> Monarch. Eu tive. Eu tinha uma Pesada, XR, porque Pantera. era cano de ferro. Meu, cara. aquilo era, era viga de, de concreto. <laughs> E aí, o que eu fiz? Eu adaptei uma sacola de feira, botava na feira, chegava mais cedo, porque o jornal ele vinha com o tabletão assim. É. Dobrava. Aí eu enrolava ah, ele, assim, fazia enrolado. os canudinhos para poder caber tudo na bolsa. Ah, porque não tinha garupa, como é que eu botava, eu botava o jornal? Eu tinha que fazer os canudinhos. Você jogou a bolsa aqui? Duas? É, jogava no volante, então ela ficava meio aberta na ah, frente, frente, na uma cestinha, frente a cesta bolsa, tipo a cestinha. Tipo a cestinha. E você enchia tudo aí. Aí eu ficava de, de pé o jornal. Enrolando. Fazia os, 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 os canudinhos. Os canudinhos elásticos. E fazia. Caraca, Entendeu? Meu. E lá no jornal, tinha um problema com os entregadores. Porque no começo ia bem, daqui a pouco o cara não entregava mais o jornal, perdia Jumia. a hora. E o jornal tinha que chegar cedo, antes do cara acordar. É, o jornal tem que chegar cedo. Porque tinha, na, assim, na época é, tinha. tinha. É, 8 horas da manhã, o cara tava tomando café, ele queria ver o jornal. É. tinha que estar então, tá lá. É. Então, eu lembro que fosse assim, hoje. A, a minha linha era 160 jornais. 160, 160 casas. É. E aí, assim, um, era, um, um, era um, um bairro aqui, um bairro aqui, um bairro aqui, porque era assinatura, né? Cara, ah, não é uma então, linha. Eu fazia reta, um né? circuito assim, então, ah. quando dava 8 horas da manhã, eu tava entregando o jornal. E, e esse cara, é, eu sempre entreguei todos os jornais. Eu nunca deixei de entregar o jornal. Os caras que tinha, antes chegavam não entregava o jornal, jogavam no quintal, o cachorro mordia, ou jogavam no quintal. Não, eu entregava na mão. Ah, você entregava na mão. Ou quando tinha caixinha, botava, botava na caixinha. caixinha, ou quando gritava, ah, ó, tá aqui, botava no portão, o cara vem pegar. Tá. entendeu? E aí, com o tempo, eu já era um trabalho já na guardinha. Ah, né? já, era era a, guardinha. já era guardinha. Já era um guardinha, serviço empreitado pra guardinha. Uhum. E. Na guardinha tinha os novatos, aspirantes e veteranos. Isso. Então, quando você saía dos novato para aspirante, tinha a formatura. Então, a formatura era você aprender a marchar, cantar hino nacional, ele da bandeira, não sei o quê. Ordem unida. toda aquela Entendeu? coisa. Ah, mão na frente, e... ah, que lá, sentido, e... direito, esquerdo, Então, fazia isso aí. E, e rolava sempre um, um, um futebol, um vôlei. Então, você parava os times e fazia ali, ficava um, um domingo ali, todo Sim, mundo se divertia. Um rachão. E eu lembro que fosse hoje. Eu estava jogando futebol de salão, né? E aí nós tínhamos perdendo. A bola saiu por cima do alambrado, né? E precisava repor essa bola logo para eles poder tentar se virar viu, isso aí. Aí eu saí correndo, dei dois pulos naquela grade, assim. Tinha uns, uns quase três metros de altura, mas era alambrado. Então eu dei um pulo para o com a mão, pulo, pulei do outro lado, assim. Menos de um minuto estava de volta. Com a bola na mão, falei, vamos, vamos. Aí um cara chamado Paulo Siqueira Franco. Não sei se ele ainda é vivo, se ele tá, teve a oportunidade de ver esse link espalhado aí. Ele era gerente regional da CPFL, lá de Nova Odessa. Olha. Yeah. E aí eu tava na fila lá, um cara grande, faixa perto de Karatê, aquela coisa toda, um cara bem instruído, sabe? Aí ele, assim, né, grandão, um metro, quase 1,90m um para mais. Ele pegou e falou assim: vem cá. Pontou o dedo e me chamou. E eu falei: puta. Naquela ah, época um cara azedou. de idade chamar a gente deu cara ah, hum. que que eu fiz de errado aqui que esse cara vai me chamar a atenção é. agora e já todo mundo já começava a tremer quem não era já tremia imagina você aí eu fui lá e falou assim qual que é o seu nome falei assim, Jairo você que estava entregando o jornal eu falei assim que eu já não estava mais já porque não, tava não, mais. não rolava mais a parceria com o jornal né eu fui aí eu fiquei lá acho que uns seis meses aí já Aí a, o jornal resolveu pegar um, não fazer mais com a guardinha. Então aí foi, me dispensaram. Ele falou assim, 8 horas da manhã você vai lá na CPFL, eu quero falar com você. Olha. Falei, tá bom. Foi só isso que ele falou. Eu voltei para filhos. Cara, o que, que foi que foi falar? O cara mandou ele lá oito horas da manhã. Aí cheguei na segunda-feira, é, fui lá e tal. Ele me apresentou ao seccional. As pessoas trabalhavam lá, tal. Porque na época tinha seccionais regionais, né? Sim, sim, sim. Cada cidade tinha sua CPFL. E aí ele falou assim: aqui a gente contrata os guardinhos para tirar a leitura e entregar a conta de luz. Cara, eu vi a sua habilidade de pular aquele lambrado lá. Será que você é tão veloz assim pra você fazer as entregas de conta de luz? Porque o menino que tá aqui vai sair. Olha só. Falei, pô, faço. E lá eu aprendi a tirar a leitura de relógio e entregar a conta de luz. E assim, lá tinha um armário, que é um armário de ferro, e tem de A Z. Então o cara saía é pra entregar a conta de luz. Ele voltava com a quantidade de conta, porque às vezes não conseguia entrar, não conseguia entregar, e ele não, o, o gerente, que era o Franco, ele não permitia que você botasse a conta no portão. Ah. Ou você entrava na casa e botava debaixo da porta, ou você na entregava ca... na mão do. do, do ou no caixinho do correio. Ou no de correio, ou um vizinho. Tá. Mas tem que tomar cuidado que tem vizinho que não se conversa. Ah, tem essa aí. Tem essa aí. <laughs> você entendeu? Mas e também não pode também pular o portão claro. fechado e levar lá, porque aí você tem o loja do cachorro, sim, né? é invasão. É, é invasão então. Então. e aí eu saí, aí me ensinou o serviço, fui fazer, ó, explicou como é que via, ó Quando você não achar o número da casa, você vai pelo relógio do medidor, que tem o, o número do medidor Boa. na conta. Então, se você tiver dúvida, você olha o número do medidor, vai no medidor do cara, aí tá essa conta do cara, tá? Então, o medidor tem que ser igual tá na conta, então você não vai entregar a conta errada, né? O vizinho vai pagar a conta do outro, entendeu? <laughs> E aí eu aprendi a fazer isso aí, quando eu já saí no primeiro mês, eu feito um levantamento das contas que ficaram pra trás. Que aí deixava um recado, tinha um bloquinho que você deixava um recado pro cara retirar na seccional. Ah, tá. Aí ele abriu o armário e olhou assim começou a folhar. Eu falei, cara, cadê as contas daqui? Aí tinha um... Bo... No seu armário? É, no armário que eu tinha que chegar e colocar lá. Ah, tá ok, tá ok. E é, eu falei, ele me chamou. O Qu que, que tá acontecendo com as contas? Eu falei assim, tô entregando. Ué, não é pra entregar? É, mas não é não pra não entregar? Eu falei assim, cara, mas... É... Essas contas, geralmente, elas sempre voltam uma quantia. A gente já tem mais ou menos uma média, porque é tudo separado por lote. Então, cada setor era um lote. Tá. Então, os bairros maiores eram, tipo assim, lote 1 era São Jorge, lote 2 era Triunfo e Santa Luísa. Tá. Que tinha uma, que ter uma média de umas 400 contas por lote, mais ou menos. O lote menor tinha 200, contos que era mais retirado? Tá. tá? E aí, ficava assim: eu chegando no todo dia, quatro horas da tarde lá. Voltava às onze para almoçar. 11 onze horas eu tava na seccional almoçando. Quando era um bairro mais longe, alguém me buscava em algum ponto. Ah, o bairro longe, não dá pro cara vir almoçar. Alguém, então, alguém, tinha... alguém me buscava, me pegava, vinha e depois me deixava meio dia, eu, meio dia, uma hora da tarde no mesmo local. E aí, dependendo de tarde, eu me chamava eu vinha embora a pé. Né? Vinha, né? Já andava o dia inteiro mesmo, andava um pouquinho voltando. É. E aí eu falei, cara, mas não tem conta aqui. Eu, assim, eu acho que tinha lá, era tipo assim, a casa tá abandonada. Então não adianta deixar a conta lá. Você tá vendo que tá abandonada. Então pode deixar a conta para quem? É, Essa voltava para trás. Então tinha uns códigos. Tipo assim. Ah, tinha uns aí códigos. Aí eu botava em, a, a lápis assim, PT, portão fechado. Oh, é, é, é casa vazia, você vê. era casa vazia. Ah, cachorro. Então eu escrevia. Cachorro na, na, na conta, que aí o cachorro não deixou entrar pra no lugar, não claro. tem caixinha de correio, aí não tem como, não tinha ninguém e não tinha como entregar. Então, só e não botando, podia deixar no portão? E não podia deixar no portão, então essa conta voltava. Mas, meu, tipo assim, um, um lote de 400 contas voltava tipo 10. Coisa que voltava quase 50. O cara assustou. O cara assustou, o cara, você não tá botando essa conta no, jogando no mato, que já, teve uma galera que fez isso da já. Dadeo, ó. É. E aí o cara não acha a conta, aí puta, e vai acumulando, nego... E naquela época não tinha internet. Você é. entrava e baixava a conta e é. pagava. E eu fazia a baixa, porque era um... eu Não sei se você lembra as contas de... Ela era um. Era um papel assim e tinha dois canhotinhos. Isso. Né? Então, é... eu quando eu chegava, ao... eu ficava um tempo, um horário ocioso, esse horário ocioso, eu ia buscar os malotes nos bancos. Então, eu passava em todos os bancos e pegava esses canhotinhos que vinham hum... no malote. Aí vinha uma pasta que vinha todo dia, ela, ela vinha da seccional de americana, aonde, eu, eu, pelo número do medidor, eu, faz, eu pegava e riscava. Era uma, um negócio assim, grande, uma, uma folha grande assim, dobrada, em, em V, né? Então, eu ia lá, riscava e, dava, e dando baixo. Era manual Olha, isso aí. Então, manual. eu pegava os, pegava os boletos nos bancos, aqueles tiquezinhos, pago e pago, ia riscando meu Deus do céu. Aí quando o cara me trazia uma lista atualizada, eu mandava essa de volta para o cara dar baixa no sistema e assim trocando. Ui, que loucura. É. Entendeu? Que trampo. Não, você não faz ideia. E aí assim, e lá eu aprendi muita coisa. Porque ele eram as pessoas bem informadas, pessoas todos que estavam lá concursando, pessoas estudadas em administração, em contabilidade, alguma coisa. Então eu aprendi muito lá. E lá eu fiquei até quando eu não pude ficar mais. E quando foi isso, Victor? Quando eu não pude ficar mais, o que aconteceu? Foi quando a CPFL, ela deixou de ser uma. O meu Siri. Ó, o celular. O meu Siri aqui, acho que captou alguma coisa. É. É, ela deixou de ser estatal e virou privada. Ah. Então, esse serviço de entrega de conta de luz e Passou a ser deles. E, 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 e leitura, a empresa que. Foi feita uma listação que a empresa ia ganhar esse serviço. Tá. E aí, ele, aí não era mais responsabilidade, não era mais funcionário do CPFE. E aí começou a desmembrar hum. as coisas, entendeu? E aí eu tive, eu, eu tinha 13 anos. Eu lembro que foi o senhor, eu tinha 13 anos. E aí ele falou assim, cara, então vamos... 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 Vamos, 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 vamos colocar você nessa empresa. Ah, que legal! É, só que acontece. A lei não permitia ainda, porque a lei só tinha que ter 14 completo. Ah, caraca, eu tinha 13. Bico. E aí? Aí eu não pude ser registrado, aí eu tive que. Aí eu fui mandado embora. Foi mandado embora. É, porque. E eu fiquei um tempo na parte do escritório, né? Que aí até esse tempo poderia ficar, mas como já tinha. Já estava transformando em privado era, era o meu serviço lá, que era depois se tornou fazer banco e fazer malote, correio. Aí eu fiquei mais tempo dando baixa nessas coisas, entendeu? E, e aí eu falei, cara, não, não vai ter mais vaga, cara. Esse serviço não vai existir mais, porque o negócio está informatizando. Uhum. Então não vai ter mais como segurar você aqui. Caraca. Velho. Aí eu fiz os 30 dias e fui embora para casa. Passado dois dias, um guardinha bateu na porta de casa. Porque geralmente, é, na guardia, funcionava assim. Você fazia. Você saía de um trabalho, independente se você saiu ou deu merda alguma coisa, você voltava para fim da fila. Então a chance de você voltar a trabalhar de novo ah, né? era... porque era muito grande, cara. Ou nenhum, só se fosse. Né? Parecesse vários trabalhos. Você... Então, se assim, um guardinha, por exemplo, conseguiria, conseguiria trabalhar talvez dois. Duas empresas, por Duas exemplo. Duas empresas. Ele entrava em uma, saía depois de um tempo. Caiu na fila. Ficava na fila e pegava e dali ou ele seguia a carreira ou, oh, agora você não pode mais ficar, pode ir embora. Aí você tava. tava Caraca, novo. velho. E aí com dois dias eu tava em casa, cara. Aí bateu um guardinha lá falou: ó, ah, você ir lá na prefeitura falar com o Paulo Avaringa É um vereador que acho que hoje não é mais. Tá em um memory, né? Vamos falar assim: tá né? em memory. É, você vai ter que fazer uma entrevista com ele. Eu falei, pô, dois dias? Caraca. É, aí eu fui lá, já fui uniformizado e tal, levei. Falei assim: não, você vai trabalhar aqui agora, guardinha, vou, vou botar você no Xerox. Que lá tinha o Xerox. Fazer cópia. Fazer cópia. Então tinha quatro máquinas. Então tinha não, máquina. É... Porque, como tinha é, Xerox de planta, é. tinha máquina lá com quatro mantras da mesa. Imagina. Entendeu? E era outro comércio, porque alugava essas máquinas pra poder fazer isso. Ah. Então, a prefeitura ah, lugar essas né? máquinas, como um monte de lugar fazia. Sim sim, coisa. sim, sim, sim. Então, eu ficava no Xerox. E eu, mais o Ricardo e a Ivone. Que já era guardinha do Xerox e fazia banco. Né? E aí, começamos nesse processo e tal. E aí, eu, aí o, o Ricardo foi para o setor de obras. E eu fui para o setor de tributação. A Ivone, eu não lembro para qual setor foi, porque o Xerox começou a ficar nas... Nas sessões. Nas sessões. As máquinas diminuíram é, um o tamanho. De, é, porque a gente ficava numa, numa ala de xerox, então o cara tinha que vir com o pedido do xerox. Senão, para tirar a xerox com ah, vontade, né? Xerox do então, livro. era uma central, né? É. Aí quem estava estudando do atirado porque era um negócio, é, né? Caríssimo, né? É, então, assim, você, pro setor, ó, tinha que vir um valinho aqui, vai tirar 10 xerox pra tal é, setor. É então tinha aí. um controle. É. Aí começou a ter o xerox individual. Falou, você vai para tributação. E eu fui trabalhar com um cara chamado Placidinho, um cara inteligentíssimo. Ele é vivo até hoje, pai do amigo meu. Olha aí. Pra você um abraço, viu? Se você tá vendo, o Magrin, né? Se você souber. E lá com ele eu aprendi muito. Era um cara datilógrafo, muito forte, cara. Ele de, de, de fazia assim: olhando, datilografava? De pá, sem olhar e meu regia cara. várias coisas. E lá eu fiquei. Você viu, você viu que a gente tem uma máquina aqui atrás? É, era um negócio essa aí. E, e lá eu aprendi tributação. Olha. E lá eu comecei a mexer com computador. O computador era o tamanho dessa sala aqui, ó. É. E ele ficava numa empresa chamada ou Telfa. E lá eu fazia o processamento de dados legal, da tributação isso. da prefeitura. Então, uma vez por mês eu pegava uma pasta gigante, ia lá para o setor de dados e, e digitava na tela verde. Isso, né? verde. ia com o disquete, espetava o disquete lá, e eu só tinha que digitar o número dali para poder botar o negócio de tributação tipo, fazer um arquivo. Uhum. Né? Mas o computador era quase o tamanho dessa sala. E a tela desse tamanho verde. É, e, verde. verde. E tinha que ser um moleque novo, por quê? Porque tem que ter uma boa visão. Os é. negros mais é, velhos, com o óculos, não ia eu chegar aqui lá. E eu comecei lá. a fazer. foi o primeiro contato meu com o computador. Caraca, que legal, Bico. Você, Você entendeu muito. 14 mas, anos, 15 é, anos. É, eu já tinha uns 15, já, 15 quase 15, é, uns 15 anos. É, 14 para 15. Com 15 anos, a prefeitura me colocou num cargo chamado Contínuo. Contínuo. É, Isso. hoje acho que não existe mais. Infelizmente né? não. Esse Contínuo é um cara que ele começa como um guardinha lá de Isso. baixo e aí ele se enquadra dentro de um setor Isso. e você é registrado nesse setor. com então, o, o Contínuo dá oportunidade de plano de carreira. Né? Isso, você exatamente. Você plano de carreira é, lá embaixo. Exatamente. Então eu não precisei prestar concurso público, nada disso aí, e era de menor de idade e eu entrego o Contínuo. Aí eu falei, oh. puta, agora eu vou dar uma rimada, né, velho? Só que nesse caminho eu conheci o áudio, velho. Conheci o som. E como que você conheceu? Na prefeitura? Então. A prefeitura tinha um sistema de som, que era da prefeitura. Todas né? têm. E aí, como. Lá tinha uns eventos do futebol, alguns eventos de cultura, então eu comecei a ver aquilo lá. E eu comecei, tinha uns amigos que estavam envolvidos nisso aí. Tá. Aí eu comecei a andar com os caras. Então, pô, final de semana dá pra fazer som. Pô, oh, legal, né? Extra. Aí comecei na verdade eu não fiz pela grana porque eu não precisava da grana do som. Hum. eu tinha um salário por mês Era salário público mas eu comecei a me envolver e aí eu comecei a fazer na verdade eu comecei a me envolver com o som porque acontece cidade pequena só tinha um clube né e o clube dos bacanas você não tinha grana para ser você entrava só você pagava ingresso eu não é. tinha dinheiro para isso mesmo tendo salário na prefeitura nem para ser sócio nem para pagar ingresso é, porque assim tinha um salário mas eu tinha eu minha mãe mais três irmãos é. Meu irmão, depois de um ano mais, mais novo que eu, também trabalhava, né? Mas não, não ganhava igual eu trabalhava na prefeitura, mas trabalhava. Entregava leite, acordava às 5 horas da manhã e entregava leite. Na, naquele esquema do, do carrinho, né? Que, Garrafa de vidro. É, pum, e botando nas casas, acordava às 3 horas da manhã. Meu Deus. E o leite tinha que estar tá lá até 7 horas. É isso então, com sol e chuva, ele tinha que fazer isso. E, e aí eu comecei a me envolver com o pessoal do som. E comecei a trabalhar com as empresas que iam fazer discoteca, essas coisas, né? Pra ganhar o ingresso, né, meu pai? Hum. Aí foi eu comecei me ficou até a me frequentar à noite. E aí eu, eu saí da minha geração. Eu não vivia a minha geração. Você acabou deslocando para uma geração é, mais à frente. Mais mais à frente. Então é. eu aprendi a beber cedo, aprendi a fumar cedo, entendeu? Ah. E tudo mais cedo, né, velho? Hum. Porque já, quando a minha geração aprendeu dois anos depois, eu já, eu já tava fazendo. Você já tava velho. É, eu já tava fazendo. Então, assim, eu não vou estender muito, porque não vai já... Não, mas a ideia é essa, verdade? vontade. <laughs> É, e através de, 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 desse, desse contato com a música, é, e eu comecei a fazer, trabalhar no som, mas era um garaninho do cupim fechado. E eu fui através de um amigo que chama Delbio Bo, um abraço. É, hoje ele tem um pesqueiro lá americano, Ai, bacana. E através dele, a gente, eu, eu, eu comecei. Eu montava a luz, luz Sim. de discoteca. Ah. Carregava a caixa, porque era forte, né? e montava a iluminação de discoteca. Porque não tinha música ao vivo no Brasil ainda? Não. Até tinha, mas não. não Estava longe disso aí. É. Entendeu? E, e, e comecei a montar a luz, iluminação, luz discoteca. E fazia de graça. Não de ganhava. Graça. Não ganhava por isso. E fazia de graça e, e fazia melhor do que os caras que ganhavam. Hum. Porque os caras que ganhavam estavam mais velhos. Estavam malando já. E é cansado também, né? É. Tava... <laughs> então, assim. É, eu fazia aquilo que eles não queriam fazer. Tá. Então lá atrás eu já entendi para mim entrar no mercado ou qualquer coisa que você for entrar no mercado, você tem que fazer aquilo que ninguém quer fazer. Se não tem espaço para você, você vai achar espaço aonde? naquilo onde ninguém quer fazer. Exato. Na onde... tudo é difícil para quem já tá fazendo. Então você especializa naquilo que fosse... que ninguém quer fazer você faz, é. faz com excelência, entrega mais. Tá bom. Aí você já você já vai começar a já entrar. Já deu destaque. Não, já vai começar a entrar. Deu destaque. Então eu fazia é. aquilo que ninguém fazia e eu comecei a me envolver com a galera. E comecei, gostei, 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 gostei. E aí eu comecei a ganhar uma grana. Ah. Então a primeira empresa que eu trabalhei de som ganhando dinheiro chamava Herbertson. Haberts, Herbertson. Do meu amigo Rodrigo Soares Gazeta, né, que hoje mora em Santos. Tem uma empresa de som lá. Ele com é a esposa, a família. Que legal. Rodrigão, um abraço para você. Então ele foi meu primeiro patrão remunerado com o Manutenção de caixa, abria, abria na mão, com chave de fenda, Sim. a mão rebentar tudo. entendeu? Não tinha. Não. É. Então eu comecei a me envolver. Aí eu me empolguei, cara. Me empolguei, cheguei pro o que era o dono do setor de tributação. Falei, cara, eu quero sair. Cara, você está louco? Você está registrado? Você não está concursado? Você tem um salário? E, e assim, daqui três meses o salário vai dobrar. Cara, mas não é o que eu, quero. eu não quero ficar. Assim, até como a expressão, ficar velho igual você está numa mesa. Eu não quero me aposentar sentado na mesa. Que era uma que... máxima da época, né? É, na é, verdade é que todo ser humano normal desejaria ter. É. Estabilidade de emprego no, esta, no, no, no estatal, né? É, é, é. Sabia que você nunca, difícil, vai ser embora, nunca vai ser mandado só se embora. Só se você roubar ou bater em alguém, fora ou isso aí. Matar nem... alguém lá dentro? Caso contrário. Na salário... verdade, se eu tivesse ficado lá por tempo de serviço, eu já tinha me aposentado. Já estava aposentado. Desde registro com de 14, 14 anos, 49. anos. Não, já tinha aposentado. Já. Entendeu? 35 anos de carteira, fora que eu já tinha. É. Enfim. É, aí, cara, você tá louco. Mas o futuro não manda embora. Falei, cara, vai ter que dar um jeito, <laughs> eu não vou ficar, cara. E aí foi indo, foi indo, chegou a hora que mandou. Mandou embora? Mandou embora. E aí? Saí. Saí todo feliz, fui trabalhar com som e então, tal. É, minha mãe queria me matar, né? Eu Lógico. Não tenho dúvida. É, porque a profissão de som é de maconheiro, né? É, vagabundo. Vagabundo, exatamente. Vagabunda. Ela não tava é. errada. É. Então, quem trabalhava com o maconha, bebia cachaça, bebia cerveja, fazia tudo aquilo que não era normal, que naquela época era, era hoje, talvez não, mas antigamente era algo muito. É. E aprendi a fumar cedo também por causa da noite, né? Sim. Então, eu fumo. sim. Infelizmente, até hoje eu fumo. Não passa um dia hoje, acordando, dizendo que vou parar de fumar, mas não consigo. Mas diminuiu bem. É. Ah, e na verdade, diminui, às vezes aumenta, depende. <laughs> não dá <laughs> para. Dependendo do estresse. Depende do estresse, é, né? Então, assim, aí foi. Foi, foi indo, cara. E aí fui trabalhando, aí fui me envolvendo mais e mais, porque aí eu tinha que fazer isso aí. Minha mãe brigando comigo: não, você tem que tomar um trabalho, que você ainda é trabalha. Eu trabalhava só de, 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 de é, é, ser sábado, domingo, né? E, e fazer o quê? Segundo, terça, quarta? Fazer nada. Às vezes fazia manutenção, ia, ia pra lá. Então, pô, tava bem gostoso, né? Minha mãe no pé, no pé. Aí eu fui trabalhar numa tesselagem. Ah, vá. Fui trabalhar na tesselagem. Porque então, a pressão da minha mãe, precisava de mais dinheiro. Não tinha como, era muito pouco. Tá. Né? Mim, não conseguia viver disso aí. Não tinha feito conta. Eu fiz aquilo que eu gostava. <laughs> Fez o que o coração mandou. É, não fiz conta. E aí foi eu trabalhar na selagem, acordar 4 horas da manhã. E nesse, quando eu fui pra tercelagem, e fazendo alguns trabalhos na semana, eu conheci um cara chamado Anselmo. Esse cara foi um, uma base na minha vida. Ele, com a esposa dele da Janete. E ali onde eu comecei a me profissionalizar. Né? Com ele eu fiquei uns 10 anos. Anselmo? Anselmo, nova dessa. Nova dessa. É. Então, assim, um cara muito inteligentíssimo. Com ele eu aprendi a fazer alto-falante, montar alto falante Montar alto-falante. Alto aprendi a montar amplificador. Que ele fazia tudo, cara. Fazia caixa de som. Caraca. Né? Tirava medida, cortava madeira, não sei o quê, fazia tudo e fazia os projetos de caixa Caraca. de som. Tava... É, até porque no Brasil a gente tinha, um... tinha pouco acesso, né, Bico? E muito caro, né? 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 Era é, fora então, da. Ainda é muito caro. Então, geralmente o cara comprava um kit original e aí e achava um cara bom de marcenaria replicava, e. Replicava. replicava, replicava e os marcenários não, não faziam isso. Então, tinha que ser um cara que tinha um conhecimento. E o um Anselmo fazia. Caraca. E eu comecei a fazer isso com ele. Deu, lá eu conheci o Buiu, né, que trabalhou comigo. A gente ficamos muito. Foi um parceiro por longa data, né? E lá eu comecei a trabalhar. Ele pegou. Ele virou sócio de uma banda chamada Brasil em Band. Brasil Band. É. Um, era uma banda, um big band. Que delícia, né? E Sim. aí foi quando começou ao vivo entrar no, no comércio brasileiro. Já Forte. existia as bandas de baile, mas aí começou o negócio ficar um pouco diferente. As mesas de som já ficou melhor, Tinha um palco, luz, Você entendeu? Então, eu, nesse Big Band, eu carregava o equipamento, eu montava e fazia iluminação com canhão de lâmpada lapiseira com mesa, chave faca, então você batia saia a faísca junto, dizer, você já era uma atração é, é, à parte, é, já né, a parte. já piscava aquelas coisas, então com 24 lâmpadas fazia isso aí, às vezes uns estouravam estourava no meio da noite né? então já caia aquele monte de faísca e o palco estourava e lá eu comecei a ter o meu contato com música ao vivo então, eu, tá. eu, então assim, eu apurei meu gosto musical, porque eu já não ouvia mais aquilo que a molecada já ouvia uhum. né que já, já tinha um certo um funk, já vinha rolando ali, mas um funk mais a, a, apurado, né? Musicalmente, uhum. né? Mas não deixava de ser o um funk, que na época também não era, um, era bem-vindo, bem né? Mas já estava criando um mercado, né? Tá. E, e aí foi o meu contato com a música ao vivo. Na Big Band? É, na Big Band. E só que só fazia com uma mesa de som. Então, esse, o Selmo era, era o técnico, o engenheiro técnico da, da banda. Então, fazia palco e PA com não, uma mesa? uma mesa só. E, e outra coisa, as, as mesas tinham um ganho agudo, médio e grave. Ah, era só três vias. É, <laughs> e aí, auxiliar um, auxiliar dois. Acabou. Os monitores eram uma caixa quadrada, com um recorde de 45 graus, com um falante de 15 polegadas, um capacitor na bunda para cortar de, sei lá, 1.200 para baixo, né? Para não deixar. E um agudo de, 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 de. até 1.200, entendeu? Para não entrar o grave no agudo. Então não tinha. Não tinha é, divisor de frequência. Então, era, Não tinha divisor. Era potência, falante e aí os, os, os capacitorzinhos para tá. segurar cada coisa. Uma corneta, uma um tweeter é. e acabou. E os microfones nossos eram, eram daquele jeito, né? Tá. Então, assim, quando as relações de microfones quando vinham para fazer o um artista em locador, ela vinha com especificação. Eu quero a 58 para fazer isso, 57 para fazer aquilo. Porque as pessoas. Hoje tem técnico que vê isso, pede. Mas eles, eu acho que eles não fazem ideia. Não tem nem ideia. Por que, que existe hoje é, esse hábito de falar, esse microfone é para isso, esse microfone é para aquilo, não sei o quê. Eu acho que ninguém teve uma curiosidade ainda se pegar um microfone 30 anos atrás, um, um set de microfone 30 anos atrás, uns SM58, 57. Uns 57 não, não, não tinha o 57 ainda, mas o que eles Entendi. direcionavam, esse microfone aqui, ele é para instrumento, esse microfone aqui é para voz, instrumento aqui é para não sei o quê. Se você abrir o microfone, você vai ver que ele vai ter vários capacitorzinhos dentro. O que, que esse capacitorzinho faz? Ele faz os cortes das frequências. Uhum. Então ele faz o microfone ficar mais grave, mais agudo. Mais agudo. Mais médio. Entendeu? Derrubar a pedância, porque às vezes o ah. um sinal vai muito forte, tem que segurar um pouquinho. Então, por isso que era direcionado o microfone, porque você tinha que pedir um microfone específico para algum instrumento, porque as mesas não te davam condição de equalização esse cara aqui que tá na sua frente veio do México então portadão fabric... é, fabricado no México mas americano ele precisa de um Buster sim ele precisa de um Buster para ser alimentado para ser alimentado é. ele precisa de um Buster Precisa comprar quatro Buster para ele só que os quatro Buster dele custam mais um microfone <laughs> entendeu não é então assim é, e não, e não os condensadores viu depois com o tempo foi aparecendo os condensadores os condensadores para palco veio depois mas para estúdio já tinha né não já tinha mas ninguém botava a mão porque era uma fortuna lembra que é. tinha umas caixinhas Como é que você botar, meu um que você não tem caixa para isso, isso. isso não tem caixa não tem caixa para isso tia reclamava de som porque não tinha som cara não ele tinha, tinha certo estava é. certo as caixas eram alto falante um drive dentro cara acabou e Potência 500x e aquelas coisas todas, que você botava uma lâmpada dia na mão da Potência, era mais energia do que Watts, né? mais do que R R R C RMS. RMS. Entendeu? Então, assim, aí então, eu, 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 eu fui criando esse gosto de música ao vivo. E aí começou. Aí depois eu comecei a fazer show, fazer festival, né? Comecei a fazer orquestra, mas tudo tinha uma mesa, então eu ficava no palco. E a minha vontade era sempre fazer som. E eu montava luz então eu fazia o corre do pau e montava a luz, né? E aí teve um tempo, cara, que eu não quis mais trabalhar, função, hum. fiquei revoltado, não ganhava dinheiro, tava fodido. não conseguia comprar nem um pra para mim usar. Caraca. Baby. Sempre quebrado. O que eu ganhava, eu tinha que dar para minha mãe. Sim. Porque tinha uma casa para poder. Tinha uma casa para funcionar, claro, né? Claro. Para mim abrir o registro do chuveiro, até água quente, alguém tem que pagar a energia. Exatamente. Alguém tem que pagar a água, água. para sair, entendeu? Uhum. Para ter a roupa limpa, uhum. tem que tomar sabão. Comida. Então se eu ganhava, eu botava lá. Né? E, e aí eu falei, cara, eu vou parar com isso aí, não vai dar mais jeito. Vou parar. Ba eu, bateu um arrependimento? É. Aí eu falei, puta, fiz cagada. Essa água aqui é sua. Tá. tá. Fiz cagada. Aí. E, mas entre, entre começar a suposta cagada e se tocar que tecnicamente você tinha feito uma cagada, demorou quanto tempo? Ah, cara, demorou uns três anos. Ah, foi pouco. É, mas já entendi logo porque. eu. a água bateu na bunda, né? E aí, o que que eu fiz? É, um dia eu tava num posto de gasolina, perto da minha casa, e chegou um japonês. Ele falou assim: Você tá fazendo o que agora aqui? Eu falei, cara, eu tô aqui com meus amigos, tô parado. Eu falei: Chegou um caminhão de carvão. Você não quer ganhar 50 reais pra descarregar? Eu falei, vambora. E eu com a camisa branca, bermuda, roupa quase de sair. Aí ele falou assim, você não vai trocar eu falei, não, eu tiro a camisa e vou assim mesmo velho. falei, mesmo? falei, é, vamos embora, onde tá o caminhão? Foi tá ali aí eu fui lá com ele no caminhão que esse caminhão você via na rua que esse caminhão carvão. 300 metros de altura? Bom, chegou lá, tava eu, japonês e o cunhado dele depois carregar o caminhão <laughs> aí, pau pau, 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 pau descarregou o caminhão do cara eu deu 50, falou, o que é que você tá, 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 tem trabalho? eu falei, não cara, eu vou montar uma carvoria aqui eu vou ensacar esse carvão você não quer vir de sábado e domingo? sábado e domingo Fazer esse serviço aqui, eu te pago 80. Literalmente 80, um serviço sujo. É, 50 reais por dia. Tá. Sem conta por semana, já vai me ajudar. Né? Não quero mais mexer com o sol. E de semana eu peguei Aí, esse mesmo cunhado dele, ele tinha uma empresa que vendia ovo. Era normal ter aquelas combi de ovo. Sim, ainda vem... tem aqui no interiorzão, né? É, mas não, antes era, era um era comércio mais, mais forte. Era, era mais forte. Ele tinha uma clientela forte. O cara comprava caixas e caixas fechadas e ele separava fechava, ovo. Fechava fechava Ovo grande, extra, né? ovo é... não sei o quê e tal, né? Caipira, amarelo, é, branco. É. E aí, de semana, vou para pra esse cara, ganhava vintão por dia. Vintão por dia. E, e sábado e domingo eu fazia pro, pro japonês e sacava carvão. Botava num saquinho de papel. Sem na semana. Esse carvão 100 ele 100 caía numa, numa peneira que ficava chacoalhando. Entendeu? Pra separar... O grosso do fino, né? E aí ia botando isso dentro do saco. E aí outra pessoa ia lá e passava lá aquele negócio com o cordãozinho. Ah, e a, a, a máquina de costura lá. Ia fazendo. E esse, esse mesmo cunhado dele que vendia de ovo começou a vender o carvão. Ah. Entendeu? Então já tinha uma linha. Então a linha do tá. ovo fazendo no carvão. Porque era um barzinho, deixava 10 saquinhos. E no mercadinho deixava 20. Tá, tal tá coisa. E já entendeu? foi, já foi armando. Foi armando. Então o pouco Porque aí, pra rua ele já tava mesmo? Já tava pra rua. Então, e eu fiquei isso aí. Falei, vou ficar tô isso aí, cara. Tá. E revoltado. Não vou fazer mais som, cara. Pô, não ganho dinheiro com isso aí, cara. Pô, vou ganhar massa. dinheiro com ovo e com carvão. Aí eu tava na escola um dia. Chegou um menino chamado Márcio Grapeia. Cara, você é o bico rico? Falei, sou o bico rico. Da onde nasceu o bico rico? Ah, cara, aí eu vou ter que. Daqui a pouco eu vou entrar tá, nessa história. Mas eu quero que você entre. É. é você é o bico rico? Falei, sou. Você. Não quer ir lá falar com meu pai? Meu pai tá montando uma banda e disseram que o seu nome foi cotado porque um cara muito bom para trabalho. Eu falei, cara, faz o seguinte: você quer ser meu amigo? A gente pode ser amigo aqui na escola, tá? Eles tinham acabado de chegar na cidade. Fazia muito tempo que eles morava porque a gente conhecia todo mundo. Então, quando eu claro. chegava no Nego Globo, a gente sabia. Sim, sim. Você não quer deixar isso. Deixa isso em off, cara. Eu não quero mais trabalhar com o som. Fico agradecido e tá, tal, mas não. Vamos ser amigo. E já saí andando. Revoltado. É, já saí andando. Passou mais uns. Uma semana. Vem ele de novo, ele com o irmão. Ele era irmão Gêmeos. Márcio uhum. e Marcelo. Mas o Márcio que veio falar comigo primeiro. Ô, Bico, bom, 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 vai lá falar com meu pai, cara. Falei, porra, velho. Eu falei que não quero. Não né? quero. E, nesse meio tempo, e, acontecendo isso aí, aí eu não, eu não tava mais com o cara do ovo. Eu sei trabalhar no mercado, porque eu, aí não deu mais certo igual do carvão. E aí eu entrei no mercado para poder ganhar 50 anos entregando compra. Tá. Que ainda se entregava a compra, né? É, três horas da tarde, enchia a Kombi, né? Um o caminhãozinho blum, e blum, ia blum, entregar. Blum, entregar. as compras tia. É. É. Exatamente. Tá Cinquentão. E era mais é que o nego pagava. 90% isso, né? da população, que é, carro, quê? né? O SONTA pagava 30% pra você ficar a noite inteira. Você ganhava 50? Pra... O dia inteiro, a noite inteira, acabando de desmontar. Então. Pelo amor de Deus. Ganhava né? 30. E lá ganhava 50% pra trabalhar durante o dia. Serviço de boa. De boa. Tá bom. Vou ficar assim. E eu, os negocinhos meio de semana, então. Já tinha meio que fechado a minha conta. E. E aí ele foi e falou assim, cara. Eu vou lá falar com o seu pai. Onde é que você mora? Eu, falo, eu moro na, na Rio Branco no 1014. Caraca, você lembra do número? É, eu vou falar para você porque eu lembro do número. É, essa casa foi a mesma casa que morou o gerente da seccional Mentira. de Nova Odessa que chama Paulo Segueira Franca, quando eu o nome de, no começo, <laughs> que foi um cara que me instruiu muito bem. Na minha formação, esse cara ia ter Mentira. muita diminuição musical. Então, quando eu cheguei lá e já via... Eu falei, Rio Branco, 2014. Onde o Franco eu morava. Caraca, velho. E aí, o Franco era um cara que gostava de Pastor alemão Ele adestrava cachorro. Ele gostava disso aí. Ah. Então, ele tinha uns dois, três, Pastor Lemão. Adestrava, passeava com os cachorros, fazia um negócio. Porque ele era um cara muito disciplinado. Tá. Entendeu? Então, ele fazia aula de Karatê. a faixa preta de Karatê. Os filhos faziam Karatê. A esposa era professor de Educação Física. Então, assim... Então existia uma, uma doutrina dentro da família do cara e eu gostava daquilo lá, eu achava legal. Porra. Organizadinho, né? Porra. E ele foi um cara que me orientou muito. Tá. Ele e mais a galera que andava com ele junto, que às vezes eu ficava um tempo após o serviço, e o bate-papo eu fui entendendo. Política, não sei o quê, e os nego mais velhos, você vai absorvendo, né? Claro. A molecada mais nova eu falava de chiclete ping-pong, os caras falavam de política, dinheiro, porcentagem. Eu falei, porra. Então, Macroeconomia, vai. aquela é, coisa. É, entendeu? E aí eu já, já me deu um negócio. Eu falei, porra, velho. Aí eu chego lá na casa do cara, que tem lá um pastor alemão, O cara também adora o pastor alemão Então já foi tudo já meio que juntando, né? Gente. A casa com o cara que me ajudou Cheguei lá, conheci o cara, Johnny Grapeia. Tô, tô montando uma banda bem falante, um cara bem despojado. Articulado. Articulado, a minha banda ficou dois anos ensaiando, fechada. Vai pra rua agora, todo mundo ensaiado, molecada nova, o mais velho tem 17 anos, não sei o quê. Aí o guitarrista da banda, quem que era? O mesmo guitarrista que tocou no Big Band onde eu trabalhei. Mentira. Chamava Robinho. Canhoteiro. Canhoteiro. Velocidade nas duas mãos. Oi. Impressionante. Porque geralmente quem é canhoteiro, ou é mais veloz na uma ou na Como outra. Na outra é. Entendeu? Não, ele, ele tinha nas duas nas e era duas. canhoteiro. E eu já, eu, o Robinho estava lá. Falei, pô, Robinho aqui, pô. Ô, Bico, bom, bom, já. Já, já consegui, tava em, né? casa. É, em casa. E ele falando, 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 falando e tal. Então, deixei ele bem à vontade. Ele falou, acho que uma meia hora. Eu Sim. só falei meu nome quando eu cheguei. ele foi falando o que, que tinha, as coisas que acontecendo. E aí, o que, que eu fiz? A eu, hora que ele finalizou a conversa, eu falei, cara... É... Quanto você paga? Ele já viu que eu estava mais sério. Ele olhou para mim assim... Como se for um cara sub-recomendado, quanto você quer ganhar? Opa! Aí eu falei, cara Eu não esperava essa recatada de Não, morte. né? Porque aí né? a gente não sabe da valor, né? Eu falei, o mercado paga 30. Era assim, o mercado do, do áudio paga 30. Lá no mercado da compra paga 50. Eu quero 60 reais por show. Se você fizer três shows na semana, 60 vezes três. Ninguém pagava isso no mercado. Eu não isso em lugar nenhum. Porque, até porque eu não tinha conhecimento ainda. Eu era um cara muito trabalhador. Agarrava uhum. muito. Uhum. Então, os caras gostavam de mim porque eu era forte, garrava, não tinha preguiça. E gostava de fazer aquilo. Mas, tecnicamente? Tecnicamente, eu montava a luz. Tava, tinha, tava caminhando. Caminhando. Aí o cara falou assim: faz a mala quinta-feira a gente começa a viajar. Isso era uma segunda. Uia. Já tem três shows, baile pra você fazer. Aí eu comecei a viajar. A banda hoje, chama, até hoje, chama Banda Mídia. Uma banda respeitadíssima no mercado. Uhum. Cresceu, evoluiu demais. Uhum, uhum. É tipo assim, Padrão Santa Maria, velho. É, padrão Santa Maria. Santa Maria, Santana. É isso Santana, que é é... eu ia é falar: Padrão Santa Maria. É, essa, essa pegada. O balé é muito forte. É, o Márcio cantou. É... O Marcelo teve aula com o Jaime, baterista. E teve aula com o Serginho da Roupa Nova. Foi Credo. professor. Então, Credo. Ele é um monstro na batera. Isso é louco. Mostro. E o Márcio. É livre é Santa Fé mesmo. É. O Márcio ultimamente andou fazendo, participando do programa do Raul Gil, o Virime tá lá, né? Aí. É, participando em homenagem de alguma coisa, convidado aí a cantar lá. Entendeu? Aí. Então, assim, a, os meninos evoluiu demais musicalmente. E estão na estrada. Estão na estrada. Então tá, até hoje trabalhando, banda. Banda mídia. Banda mídia. Então lá eu comecei de novo. Só que lá eu era iluminador. Ah, ah iluminador. É, carregador e fazia luz. Mas tava ganhando? Aí, aí eu tava ganhando dinheiro. E o cara fazia 10 bailes por mês. Porra. Puta merda. Aí eu comecei a ganhar dinheiro. Com som. E esse cara, ele tinha uma confecção, o Johnny. Aí, nessas idas e vindas e tal, e aí eu fui na confecção dele e vi lá um, uma pilha de camiseta lá. Marca própria e tal, tinha uns vendedores na rua, vendia pra 30, 60, 90, aquelas coisas louco de vendedor, né, velho? Sim, sim, então, sim. Saía carro fechado de camiseta Mascate. lá. Mascate. Tinha mulher cortando tecido, costureira, aquela porra louca. Sai não sei o que e tal, estamparia. Estamparia. Tal, louco, tudo fazia lá. Aí eu falava assim, eu chamava ele de tio. Tio, e essas camisetas aí, que você faz? Essa é camiseta de resto coleção. A gente troca, elas ficam aí e a gente vai vender nas paralelamente. E aí depois, com o tempo, ela vira doação, vai pra algum... Tá, um asilo. Asilo, alguma situação escola de criança, criança é, tá? algo do tipo assim. Lá. você pode ver algumas que eu vou vender? Não, pode pegar, vê quanto você quer lá, pega lá. Aí eu fui lá e peguei 50 camisetas, selecionei isso não peguei repetida, uns tamanhos mais ou menos da minha galera, peguei 50 camisetas botei no saco e tal aí ele chamou a Nisse, Nisse é a esposa dele Nisse, é, marca aqui pro bico, 50 camisetas mas ele vai pagar como, Diogo? a Nisse era ali, ela que segurava o dinheiro eu já fiquei assim, ela não tinha não Administra, guardava, administradora é, do lar, né? dona Nisse tem seu decoração, mas ela era assim ela não guardava o gato no saco não, velho e ela não tá errada? Não aí ela falou assim, não, você pode marcar num papelzinho que eu vou dar 30 dias pra ele pagar você tá louco, Johnny? <laughs> Na lata. Não, não é assim. Não. Pra eles, pode fazer. Mas tá bom. Peguei o saco, a sacola, a camiseta. Saí já a... no seco? Já saí de a pé. Já saí de a pé e já saí pensando onde é que eu vou. E aí, eu, assim, vamos dizer assim. Eu comprei as camisetas por 10 reais cada uma. Tá. Não era esse o preço, mas é tá, só pra entender. É. 10 reais cada uma. O que, que eu tinha que fazer pro cara comprar? Se eu botasse 10 reais e dividisse duas vezes 5, era muito barato ninguém desmereceu o produto. Exato. Entendeu? Ah, já tem a visão. De, de, de... Do empreendedor ali. É. Né? Aí eu falei assim: eu vou fazer 3 de 10. 3 de 10. Você pagou 5. Você vai dar uma entrada de 10 e depois mais duas de 10. Eu vou correr com, o risco das outras duas. Com 10, você já paga nisso. Entendeu? Com 15 dias, eu cheguei com o dinheiro na mão das camisetas. Ó, tá aqui as camisetas. Você vendeu tudo, eu falei, vendi e vou pegar mais 50. Só que agora é no dinheiro. Não, não. Fiz o mesmo processo ah, porque eu, eu vendi as, as 50. Ah, não, mas você tinha mais duas para receber. Eu tinha mais duas parcelas de cada um para receber. Boa, boa, boa. Porque era o seu problema. Aí era meu lucro. Era o seu Dei lucro, mim, era, era problema seu. Era meu. Eu... Se eu não recebia, você ia ficar sem. Dona Nice estava paga. Não, estava paga. Tá paga. <laughs> você entendeu? E aí eu peguei mais 50. Que delícia. Aí eu comecei a vender as camisetas de semana e vendia para os amigos, tal, não sei o quê. Quando dava um tempo, porque idiota, você comprou uma, esse mês, você comprou uma, esse mês. Não, não. Entendeu? E aí, o então comece, aí comecei a ganhar mais dinheiro. Porque a hora que entrava o segundo mês e o terceiro mês era lucro garantido. Não, pô. Você vendeu e, 50? E, assim, e você tem que considerar que você vai tomar o pau, né? Então sim, eu tomei sim, o calote. Lógico que eu o calote. De alguns eu tomei o calote. Não tem como. Não tem como. Você vai tomar o um calotinho. Né? Mas o meu compromisso com ele, eu, eu, eu assumi. Eu Trincava fiz. certinho. Trinquei. Assumi o risco depois. <laughs> Entendeu? Então eu alguém. Então eu ganhava no baile e ganhava lá. Então, pô, não me faltava mais dinheiro. Dava dinheiro em casa. E eu tinha dinheiro para sair, tomar uma cervejinha, passear. Não comprei carro, não comprei moto, não comprei nada, porque eu não tinha essa cabeça de comprar as coisas. Tá. Tinha sonhos, mas não, não tinha cabeça para isso. Tá. Não sabia administrar dinheiro, essa é a verdade. Vinha para administrar dinheiro depois de velho. É mesmo? É. Não, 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 não também não, eu não era de, de queimar tudo. Tá. É, tem, tem, tem amigos meus que recebem e somem de casa. É. Eu tenho também. Entendeu? Isso você sabe. Sim. Começar a contar a isso aqui, teve Pelo vários. amor de Deus. Eu não fazia isso, eu gastava bem. Eu, eu tinha contas. Eu tinha conta no clube. Márcio. Marcel, um abraço. É, Márcio e Dona Suzy. E eu tinha conta. Então eu não precisava de dinheiro. Porque eu tinha crédito e tinha nome no mercado. Exatamente. Eu nunca precisei de dinheiro para poder sair da minha cidade. Então eu tinha os pontos certos. Então eu ia para um bar, eu sentava lá, eu bebia e comia. Pronto. Você anota para mim? Anoto. Bico rico. Ia pro clube, aonde tinha sócios, pleba, tal, não sei o que, que depois, com o tempo, devido a esse movimento meu com o áudio, eu conseguia um acesso lá e eu entrava de graça. Tá. Entendeu? E chegava lá, eu falava assim, Márcio, é, eu vou tomar aí umas 10 cervejas, umas 10 cuba livre Me dá as fichinhas aí. Você anota pra mim nota. Só que é o seguinte: fechava dia 30, dia 5, tava lá o dinheiro. Sim. Eu ficava sem nada. Dava pra minha mãe o dinheiro e pum! Só que eu tinha crédito. Começava de novo. Começava de novo. E assim eu fiz por um bom tempo. Enfim. E lá na banda mídia, quando eu comecei a fazer isso aí, ele tinha 12 lâmpadas par. Par 64. Quando começou a entrar. Par 64. Par 64 e tinha mais Famosa 12 de lapiseira. Até hoje usa par 64. E ele tinha um formato lá de iluminação que montava, de montar a luz somente de frente. Na contra aqui em cima? Não, de, de frente pro palco. Não tinha ah, luz de contra. Não tinha contra? Não, nenhuma banda usava a luz de contra. Ela veio depois. Oi, que loucura. Veio muito depois. Que isso foi um projeto que os gringos. Sim, os gringos. As bandas um dos, ali, dos né? Estados Unidos, as bandas é, de fora, é. começaram a colocar isso, a luz de contra. Não tinha luz de contra. Só usava luz de frente. Entendeu? É isso mesmo. Aí eu fiz um baile, foi aquela semana que eu fiz o baile com ele. Na semana eu falei, cara, vamos mudar isso aí. Vamos mudar. Aí eu mudei, botei. 12 na frente e 12 atrás. Botei umas cores mais magenta no fundo, as cores tá. mais fortes. A bateria do Marcelo é uma bateria grande, com quatro tambores tal, entendeu? Os tambores são bem de pé assim. Então eu botava assim o foco batendo na. peles e voltava para então, cima. Então quando ele fazia o solo, aquela luz vermelha ou azul, ficava aquele. Aí quando ele chegou e viu, mano, o que é aquela luz lá do fundo? Como é que vai? Ô tio, relaxa. Acende não, não vou acender. Você só vai ver na hora do show. Não, isso não fica bom. Cara, não ficou bom, não vai ficar bom. Vai ficar até o final sem assim, bom. Ruim. Mas vai ficar bom. Você tá louco? Não se faz e Não, tio, vai ficar bom. A hora que entrou o primeiro solo. E aquilo foi. Aí ele ficou louco, velho. Puta que pariu, que é isso, cara? Aí. Como é... Porque assim, as, as grandes bandas, porque não coloca, muitos não colocava porque não tinha o material para pôr. É, fazer. não tinha, não é. tinha material. Aí exatamente. eu falei, cara, eu dividi o que eu tinha, usei, eu fiz o meu melhor do que o que eu tinha lá pra fazer, o melhor melhor. E ali eu comecei a fazer. Então eu fazia, aí ficou louco. Aí doidou, pirou, pirou de vez. E esse cara foi um cara assim, também foi um, um grande influenciador na minha vida. Tá. Ele. Depois de. Trabalhei lá uns dois anos lá, né? E, e aí ele, ele falou assim, cara. Eu comecei a pensar, tio, eu quero fazer som. Eu não quero mexer com luz, eu gosto de som, cara. E lá tinha uma mesinha, Holland, né? Já era com, já com, com paramétrico, já tinha tá, um tá. recursinho, já tava começando a mesinha analógica sim. bem bacana já. Era uma mesa de boa referência. Holland sempre foi uma, marca, sempre muito, foi, uma marca boa no mercado. E, e aí eu comecei ali a dar, mas não mexia. Não, não, não tinha esse lance de colocar, de ter que... Né? Não, botava o máximo um CDzinho para tocar, entendeu? Não, não, não fazia ao vivo, não podia. A banda tinha um, né, um som e o quem fazia o som na época era o Greg, muito bom de botão, aprendi muito com ele, bom mesmo. Ele parecia o Axel Rose na época, né? Todo ah, mundo e... Novo, né? Então parecia com alguém, né? Ele é. parecia o com um cabelão comprido, e então, tal. então assim, bom de som, bom. Trabalhou no do especial grupo lá em Campinas, ah, é, super som. Super, super som. Super som. Que foi uma banda. Sim. da onde veio o Marcão do Art Case, <laughs> Você entendeu? O Marcão fazia case para levar a cabo, Você né? está louco fazer caixa para levar cabo, falei Não, é, foi assim que ele começou a fazer. É, eu conheci o Marcão indo para É, entendeu? Então o Marcão fazia caixa para levar a cabo, depois começou ele a fazer fazia ca... tudo, ele fazia tudo para. E lá. aí ele fazia, ele chegou no ponto de per... ele queria ser tão perfeito... é tão perfeito uhum. que é tipo assim a caixa dele tinha que ter padrão. Então a minha caixa 45,45. 45, 45 a tampa dela tem que bater em todos os meus cases. Se não bater, der errado, tem que desmanchar. Tá uma Ai. perfeição do cara. Então arrancava uma tampa, botava na outra, botava na outra. Ah, deu errado. O que que tá errado aqui? Então desmancha a caixa. Tem que dar certo. Que loucura. E assim, o Marcão é referência nacional, nacional. hoje nacional. em case. Então, é. É? Marcão, um abraço. Foi muitos anos que eu não te vejo, mas tá no meu coração. E assim, e aí começou essa, essa, esse lance e o Greg foi um influenciador devido... E ouvi ele fazer o sonho, ele fazia um som muito bem, a banda tocava muito bom, a molecada nova, uhum. todo mundo estudando muito bom. É, o Marcelo na Batera. Eu peguei a primeira formação da banda mídia. Ah. Que no meu conceito é, foi a primeira a, a formação, a melhor formação que eu já pude ver. Não que as outras não foram melhor. Mas musicalmente, eu, porque eles tinham. Eles tinham um sonho ali. Então todo mundo sonhando. Tava, né, tava todo mundo vibrando, todo mundo né? Quente, é, tava todo mundo entendeu? quente. Né? Então, assim, Marcelo na Batera, 15 anos. Márcia no vocal 15. Regina, 17, desse tamanho, cantando gigantemente. E os caras ficaram um tempão ensaiando. Sammy né? no teclado, 17 anos. Bichofe, que é dono, dono do Síncopa, lá em Campinas. Só que ele é hoje, ele é falecido. Ele faleceu uns anos atrás. Mas o Bichofe era um dos donos do estúdio Síncopa em Campinas, que também é referência de gravação sim, em sim, Campinas. Sim, sim. E que era no contrabaixo, baixo, Robin na guitarra. Entendeu? Aí depois vem Sirino, aí quem veio tocar na banda? Eric Escobar. Nossa. Que, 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 hoje é produtor musical conhecidíssimo, uhum. tocou lá na, na Sandy Júnior, então Éricão, um abraço. Eu conheci, Eric... Ele tinha 14 anos quando foi tocar lá. Nossa. Chegou lá com quatro piano. parecia o Yankee. Eu fui fazer Rô de é. pro Chitão Chororó e em meia dos show ele tava lá. É, ele é produtor, ele produz tudo. Ele mundo. produz tudo. Ele que produz os discos da Sânia, produ é. produziu alguns é. e outros artistas. Ele foi produzir, inclusive, o um programa lá, é. no liceu. Não, ele é, é, ele é fera, ele é fera. Que é era fera. musicalizado, Cresceu né? muito, muito, é, né? E tá. ele tocava muito, ele já, com 13 anos já tocava. O pai Meu dele Deus. tinha, o pai dele chamava Fred. Ah, então, o, pai o pai dele, dele já veio. Então, o pai dele tinha, assim, seis pianos. Ah, assim. Todo armado e tudo sequência aquela coisa Emerson Lakey Palmer é, né cantando música italiana e tal, isso. né? então assim o Eric já acompanhava ele olha só desde então criancinha. o Eric começou lá com banda olha aí o Eric escobar começou lá então essa formação do Eric não para lá já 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 pegou a minha parte mas já já modificou a formação original tá mas depois eu saí de lá com o tempo alguns problemas de de, de de agenda né porque aí Mudou o formato de venda, existia um cara que era exclusivo, e aí o Johnny quis ser o empreendedor da parada, mas e aí não já não tinha mais tanto show como tinha antes. Aí eu voltei para as locadoras. Ah. Aí onde eu voltei para o Anselmo de novo. E lá eu comecei a fazer os festivais e fazer outros bailes. E foi lá que eu comecei a fazer uns trabalhos com Santa Maria. Tá. Toninho, falecido Toninho, dono, guitarrista. E lá eu fazia o Santa Maria 2. Mas, algum... mas aí você tava fazendo PA? Não, ainda não fazia só. Eu montava. Não, só montava. Comecei a fazer, a praticar os áudio bo, ali. Os botões não tinham chegado ainda. Não tinha chegado. Então eu montava o sistema, e como lá no Santa Maria era o um sistema 2, então eu montava, tem então o Claudinei. Um abraço, Claudinei, que tá lá até hoje. É, deve ser os dono já já. <laughs> só então, Santa Maria. Então, o Claudinei na época foi pra Itália fazer curso de áudio para poder fazer e tirar ah, o som, que a gente, ele tirava um som de disco, né? Cara, o som dele era maravilhoso. É, até hoje, né? E aí tinha uma mesa só, né? E eu montava e com o Claudinei já pegando as dicas. Aí, aí começou a inserir a segunda mesa. E eu queria ser técnico de som. Só que todo mundo queria fazer PA. É, todo mundo queria fazer é, PA. É, porque é uma mixagem só, fazer som da frente, som do PA, a é. galera ouvindo, curtindo. Tem mais status amiga. também, né? É, exatamente. Aí eu voltei naquela situação de quando eu comecei a trabalhar com áudio. O que, que eu vou fazer? O que ninguém quer fazer. Aí você foi pro palco. Aí de novo de novo fui pra lá. Aí eu fui pro palco. Me especializei em monitor. É. Tomei xingo pra caralho. O negro ficou só bravo comigo de muitas vezes. De tem, tem muitos demais. Pra é, ela, né? cara, não tem como. Eu, tô, eu tava aprendendo. Tá. E eu tinha que arriscar. E, e... e ainda tava no chão e sai de fio, né? Não tinha nada na orelha, né? Não, não, não. A orelha não, agora, pô. Não. Ponto, não. não. É, orelha fora, agora. É. Depois de 15 e anos nem pra aqui, cá. né? 10, 15 é, não, não. anos pra cá, né? Entendeu? Então, e eu comecei a trabalhar com caixa, monitor. E chegou ao ponto de eu ter 18 monitor em cima do palco. Mixar 18 monitor, cara. 18 vias? 18 vias. Meu pai amado. Entendeu? E eu me especializei em palco. É. E nesse especial em palco, eu conheci outras locadoras. Entendeu? Então eu trabalhei no Oceano uma época, lá onde eu, onde eu falei pra você... Porque que ninguém foi... queria fazer. Ninguém queria fazer. Então eu comecei a fazer lá. No lá no Oceano, eu aprendi a fazer lá. Aí começou a entrar os equalizadores nas vias, que até então é, não tinha. Saía do auxiliar e direto para é, acontecer. Aí começou a fazer, aí rolou os insertes. fazia os insertes, é, aí, e aí o insert, começou a os equalizadores. Aí começou a filtrar, as caixas começaram a, a melhorar, Entendeu? Aí as mesas começou a ter mais recurso, Isso. As SM12, SM16, sm 24 as ML da vida. Isso. E as coisas foram crescendo mesmo já, já com três paramétricas, já com 16 auxiliares, 18 auxiliares, 24 auxiliar Aí é, o negócio ficou bom. Você entendeu? Aí começou, aí comecei. Só que quando eu comecei a pegar essas mesas grandes de palcas, eu comecei com a DDA. DDA. Com a DDA, lá no Pascoal em Rio Claro. Uhum, é. uhum. Pascoal um Abraço. Lá também foi uma grande escola onde eu conheci o Edinho, que viajou com o Ed muitos anos, hoje viaja com o Raimundos. Tá. Então ele é técnico de som lá. Foda, foda. Edinho me ensinou muita coisa. Pascoal também é, lá eu já tive um outro conceito eu já fazia som né assim já era um, já fazia palco mas eu não tinha um trabalho meu ainda não tinha sua identidade é então e aí eu comecei a conhecer gente no mercado lá através desse trabalho lá na empresa Equipson ah na Equipson é Rio claro viu claro. claro entendeu então lá o Pascoal fazia as grandes feiras os grandes rodeios ele fazia todos os artistas. Então ele fazia a linha de Esse rock. Que eu sei quem é o Pascoal, conheci. É. Ele. A linha de rock, ele fazia tudo. É, eu lembro do. Pascal. Ira, capital. É, eu fiz engenheiro, eu fiz RPM. engenheiro, eu fiz engenheiro e RPM. entendeu? É. Então assim lá eu conheço. Eu fiz do... Marisa Monte com ele em Campinas. Então, com na parte do rock eu conheci duas pessoas maravilhosas. Inclusive até ontem estava no churrasco, ainda foi. O cara perguntou se eu conhecia ele, eu falei pouco conheço. Mário. Marião na de Campinas ah, e o Caio, é, os dois da minha escola, cara. Entendeu? É, Exatamente. Então assim é... o... foram uma grande base de entender o que é um som de rock and roll. Eu, eu a minha escola, uhum. a minha escola foi assim, Bico. Eu com 18 vou para São Paulo trabalhar com o Cotô, Ratos, tá não sei o quê. Caio no colo dos caras dos gringos no, Nas temporadas que os caras estavam gravando, eu voltava pra cá e fazia, fazia Caio. Eu ia pro estúdio Arena. Aí eu ficava no estúdio, internado no estúdio fazendo, gravando todo mundo. Gravando todo mundo que você possa imaginar. É, então, eu caio em uma peca, E o, o Mário Porto, né, cara. Velho? O Mário Porto eu fiz a banda dele junto com o Belô, na Batera, é, Caco no teclado, tudo. Eu fiz eu fiz a banda deles assim durante muitos anos, uns frila para eles. E, e, e o, o Mário, cara, é um cara que é estar na Unicamp, velho. Um cara assim é, que tem não, uma genialidade não, fora do comum. E aí, então ali já foi um, um outro apresentado com áudio. É, o Borges, lá no Traje a Rigor. Sim, Borges, eu fiz o Traje a Algumas vezes ele me deixou no monitor, administrando, né? não para, né? passando. E, e lá no Pascoal, eu tive muita oportunidade em questão disso. Eu conheci o Celso. O Celso fazia Benjor. Pardal. Pardal. Brascaba. Pardal. Bão de botão também, entendeu? Pardal. Então, o Celso me dava liberdade. Ele falou assim, o Bico, eu vou, hoje eu vou deixar você mixar o meu monitor de Benjor. Regula para mim. Mentira. Aí eu ia lá, fazer e ia lá, papapá, porra, velho. Aqui, ó, tu Entendeu? E assim, foi me dando a oportunidade de, de, de fazer as coisas, de entender. É, eles, de, eles, eles não tinham receio de me ensinar. Então, assim, aí eu fiquei uma temporada boa no Pascoal, onde eu fiz todo mundo lá. Toda essa galera de sertanejo daquela época, da, dos anos 90. Então eu, eu trabalhei com todos. De lá eu saí e fui para a empresa lá em Campinas, chamado Gredas. No Gredas, pô. É, eu fui lá através do Eduardo Barroso. Eduardo Barroso. Barroso, obrigado. E era um vendedor de, de eventos, né? E aí eu, eu me ofereceram um salário lá para ganhar o dobro do que eu fazia na estrada para trabalhar de segunda a sexta. Nossa. Trabalhando em hotel. Nossa. Camisinha social. Corporativo. Preta, corporativo. Eu comecei entrando corporativo. Que é lindo. Eu, opa, quatro caixinhas embaixo do braço, não hum. Ar condicionado, comida boa. Ai, só gente bonita. Opa, já não tava é... mais enrolando o cabo de, não. De, de, com, com bosta de vaca, não. com barro, aquela coisa toda, entendeu? Né? <laughs> é, nego mijando, vomitando em cabo, aquela porra toda. É, que, é, é. Tem que, Briga. É, tiro. Cavar buraco para enfiar multicabo. <laughs> multicabo em terra. É, e pra tirar. Depois, o povo pisa, né? Não, Soca. Soca? Não pra você, tirar. Que, pra você não pode puxar, você não quebra não, o cabo. Exatamente. Tem que não pode camo. bater fundo não, em chato, você não corta o cabo. É, então, assim. Falei, vou, vou empreitar nisso aí, cara. E foi pro corporativo. E foi pro cooperativo. Lá no Gredas. Lá no Gredas. Lá eu consegui, cooperativo. E lá também foi uma outra escola pra mim. Lá eu comecei a ter um. Depois de um tempo aconteceu. A gente, eu cheguei em Campinas. Apesar de você perder de novo dessa, onde era meu reduto, eu nunca me arrisquei de ir pra lá. Por quê, Beco? Eu não sei, cara. Foi falta de oportunidade, coragem. Que né? louco, né? Porque era pra gente ter se encontrado ali, né? Não, sim, porque. A nossa história era quase... Alguns momentos... elas passaram ter... por perto. Passaram por... Sim. muito. Até a classe de amigos... De sim, profissionais, sim, sim, sim. E aí eu fui pro Pogredas. E lá eu comecei a trabalhar com evento corporativo e alguns shows. Como eu tinha... Já vinha com o know como técnico de monitor, de locadora. Tá. Então, eu já era conhecido no mercado. E, assim, dos artistas dos anos 90, se a gente estivesse falando assim de... 50 artistas aí nos, nos top 50, todos me conheciam, os operadores, os produtores. Então eu tinha já conhecimento. Eu já sabia já tinha, quem já era, era tinha. o bicurrículo. Tá. Então os caras sabiam que onde eu estava, com certeza eles não seriam atendidos e ia ter que você precisava. Tá. Entendeu? Se eu falasse, não faz, não faz. Esse cara você não vai fazer. Não tem como você fazer. Ou você vai arrumar isso e isso para fazer o cara. E aí, com o meu. com esse lance do corporativo, então assim, lá tinha. Oito pessoas que eram da luz e oito pessoas do som. Então, Caraca. tinha uma escala. Então, ele vinha como corporativo toda hora, caixinha de som saindo para uhum. do lado. Então, eu vinha uma escala. Aí, quando terminava, eu voltava primeiro. Tá. Eu falei, cara, é legal, mas tá demorando chegar a minha vez de novo. É, cara, muito, é... é muito trampo, né? É. É, é muita escala, O que salvava né? era o final de semana, porque eu negociava o Rider com os caras. Ah. Então, eu fazia sexta, o sábado o domingo, fazia show. Tá. É. Ah, quem, quem é o Tega? É o Bico Rico. Porra, o Bico Rico... Porra, deixa, deixa eu falar com ele. Bico, como é que é aí? aqui é assim, assim, assim. Não tem essa marca, mas o equipamento tá arrumadinho, tá não sei o quê tal. Tá, vai atender. Não, vamos... Ó, tá aprovado, vamos fazer. Então, coisa que os outros que estavam lá não conseguiam essa aprovação. eu consegui. Então, eu ganhava o final de semana. Porque você já tinha história pra é, contar. Mas eu não tinha semana, que era, que era o que eu queria. Sim. Eu vou, vou, vou ficar rico aqui em Campinas. Ganhando 150 por, por, por dia. 10 horas não, eu tava em casa. é que delícia. E roupa limpa. É. Mas logo. a escala era muito longa. A escala é longa. Aí o que acontece? Aí vem de novo. E eu falo assim, cara, eu tenho que fazer um trabalho aqui de uma maneira que é tipo assim, eu vou fazer um trabalho para você, Sadrão. Na hora que eu for embora, você tem que olhar para esse microfone, para um cabo, uma caixa de som, tudo que se refere a áudio e falar assim, lembrei de você. É... Eu tenho que fazer o cara lembrar de mim toda vez que ele viu um microfone, viu um cabo, ouviu uma música, pegar um radinho de pilha, ou alguém falar de som. Não, de som, sei lá, desculpa, mas eu é, o cara, eu é o Bico Rico. Então eu fiz isso aí, eu fiz um trabalho com excelência. Sem saber o que era excelência. Porque não era uma palavra que era usada naquela época. Sim. Né? Sim, sim, sim. E depois, sim. com o tempo, ela veio se aperfeiçoando excelência, sim. não sei é. o quê tal, agora, e tal. Agora, né? agora tá até meio desgastada, né? É. Então assim, e aí eu, foi assim que eu fiz. Então ali de novo eu me renovei de novo. Porque eu tinha que estar disposto a atender o cliente dependendo de como ele é. Tá. Porque os caras que estavam lá, eles iam lá tecnicamente. O sistema de som ele funciona LR, que estéreo, nossa. A caixa tem que ficar aqui, mas o cara do evento não quer a caixa. Porque o que é importante para ele não é a caixa. Às é. vezes a gente, eu fiz evento no Mitsubishi, fui fazer bem jornal. Na, no, na piscina do The Royal, né? depois de um rally de, de, de Pajero, que estava com cena na região, uhum. é, montado o sistema LR, o KF6 seis aqui, 6 lá na Coisa boca da linda. piscina, né? Coisa... aí chega a produtora, essas caixas não podem ficar aqui. Ah, mas é o sistema LR no estéreo, não sei o quê, não. As caixas tem que sair daqui Que vai ficar ali São os diretores da Mitsubishi Vai ficar um reservado Como um deu pra montar camarote Eles vão ficar ali Que é o barzinho e tal E eles não conseguem ver o artista Ah, mas não pode Não pode tirar Porque o som não fica estéreo Ali já também já saquei Mas como já não era comigo Existia uma produção assim, é, Tinha uma hierarquia, né? Porque eu ia ser o cara Que ia tirar a caixa tá. Isso tinha certeza Entendeu? Uhum. Mas não ia ser o cara Que ia falar assim Não sai e Ou oh, sai Tá eu, eu sei que se fosse Nem, nem o lugar que era pra pôr É e com muito custo. Já... Então, só para encurtar a conversa, chegou ao seguinte, patamar. A hora que a moça viu que não, não ia ter mais negociação, né? que aí a produção do Benjor, com a empresa de som que estava fazendo, aí tinha um gerente, todo mundo trabalhando para não tirar. É 127 quilos cada caixa, velho. Vou tirar 6KF, mas 6 sub, vou patar tá, aonde? Meu pai do céu, cada, Porque já o caminhão não podia entrar mais. Então, assim, eu já sabia que a gente ia se ferrar. Né? Uhum. ela falou assim, cara, sabe o que é importante nesse evento falou pro, pros caras. cara o importante desse evento que nós vamos dar três pageiros, zero quilômetro pro ganhador do rally o show ele é um atrativo caraca então sim, se você não tirar, a gente cancela o show eu pago a multa o show é secundário mesmo Acabou. então falando vale o que o aparelho da cara hoje 300 mil, 400 mil cada uma, nós tá falando de um milhão, quase. Um milhãozinho. Meu pai. Você acha que o show de 50, 60 mil, porque Porque era um show até caro? Sim, sim, sim. Não, hum. a gente tira o show. Nem que para cantar aqui, o pessoal que vai estar bebendo na piscina, vai ter um monte, gente. Então eu não vou mais discutir. Vocês tiram a caixa ou cancelo o show. Ah, sim. Porque aí é briga de peixe grande. É. Aí já comecei a entender, pô, evento não é. Não, não tem técnica. Aí eu comecei. evento a ir... tem estética. É. Aí, lá é, no Hotel The Royal, tinha uma coordenadora que chamava Érica. Ela coordenava toda a parte cultural. só era uma coordenadora, coordenava tudo. Entendeu? Mulher sacudida também. Fera. Muitas pessoas também aprendia com ela. E ela gostou do meu trabalho. Então, toda vez que tinha trabalho lá, tinha que ser eu. Oh. Já começou assim. Tanto que ela arrumou, eu tinha um quarto no The Roy. Olha que legal. E Eu, eu tomava café. Na, no café principal, eu não tomava lá embaixo. ou ia almoçar, eu almoçava... Você Eu tava mas, junto não, com, com é... o pessoal que trabalhava exatamente. lá. Exatamente. Eu cansei de tomar café lá. Entendeu? Que não era ruim também. Não, não. Então, eu, comi, eu comi lá bastante. Sim, não era? Ruim, mas nesse momento do derroio. Mas Royal, se subiu o, né, pro piso era. principal, eu tô pegado. Então, mesmo. quando tinha derroio, eventos da Érica, bico rico. Independente da ordem. Hum. Aí eu comecei a fazer CPQD. Centro Tecnológico, de Campinas, tal, que fica ali na. Processamento na... lá em é. cima lá. E lá fazia quatro eventos no ano. Tinha um teatro lá, não sei se você já chegou. Tinha, tinha. O teatro algum... tem um pessoal da cultura, então Isso. tem vários setores. Então, cada... então eu fui lá, fiz uma vez. Aí no segundo, o cara mandou um e-mail para a empresa. É... Passou a empresa a continuar, porque eu fiz um, aí no outro não fui eu, fui outro. tá Quando foi fazer o terceiro, o e-mail chegou. Se não for o bico rico, resumindo, né? Se não for o bico rico, não, vem mais. não precisa vir. Mas por quê? O outro não atendeu? Ele atendeu, mas o atendimento do outro é melhor. Eu quero ele. Aí você tem um serviço. Você tem quatro datas no ano aqui e até mais. Fechadinho. Fechado. É o trabalho com excelência. É. É sempre o diferencial. E aí eu comecei a pular a fila de novo. Aí eu comecei a ter problema. Por que o bico rico? Ah, minha vez. Eu fiz lá, o cara achou legal. Aí até veio o Sérgio, irmão do Grida, que hoje é falecido. É, foi lá, imprimiu o um e-mail. Você é bom. Não vou falar o nome do cara. Claro. Você é bom. Mas não veio isso pra mim. É, e o bom. cliente quer é ele. Não veio o seu nome aqui, né? Veio do bico. Aí, o então tá eu, eu comecei a fazer os eventos The Royal, comecei a fazer o CPQD e comecei a fazer o show. Aí eu falei: agora ficou bacana. Mas eu tenho que lacrar isso aqui. Eu não vinha aqui para brincar, vim pra ganhar dinheiro. É isso aí. Entendeu? Aí eu fazia uma moça chamava Joy. Joy é uma cantora, cantou no SBT. Teve um respaldo. Ela também é memory já, né? Já faleceu precocemente, uma cantora de altíssimo nível. Ela cantou no SBT, cantou em outro lugar, gravou disco, é, é, fora do cabo, cantora. Hoje tá é, tá lá com Deus cantando para Deus. E, e ela tinha um projeto num bar em Souza de segunda-feira. Ó, já tá à noite. Então, esse projeto rodou quase um ano lá em, em Souza. E aí foram vários operadores lá da empresa de segunda-feira. E eu não, no, no começo não ia muito porque eu não tinha carro. E lá acabava às horas da manhã. Nossa! Era bem complicado para ir embora. E e lá, ali né? é bem fora de mão. É, né? e não tem ônibus, não tinha. Fui fazer o primeiro pra ela, depois de uns três, quatro meses. Quando foi na segunda-feira, ela... a língua falou: não, você fica com o som aqui, mas se for, o bico rico. <laughs> Pô, o que, que esse cara tem, velho? O que, que ele faz diferente? O cara, ele faz som. A gente fez lá o junto, não fez? Não, fizemos. Nos apartamentos é, em São Paulo lá? Isso, lembra? Fizemos. fizemos. Inauguração, né? Inauguração da Cis da Cis da Cis gigante, né? lá. E apesar que, é, lá eu vim lá fazer lá, chegar lá através do Barroso. Esse cara, lá no Burumbi. Ele que que, faz, que intermediava essas coisas e a gente ia lá. Entendeu? Então, assim, aí eu comecei fazendo. E, aí eu comecei a achar agenda. Caraca, Entendeu? Cara. E antes de chegar ali, eu até pulei uma, uma parte da história. Quando eu comecei a fazer essas bandas de baile lá atrás, que Marina Santa Maria? Santa Maria, veio pro Brasil uma cantora chamada Mafalda Minose. Uma falda minosa. Não foi Laura Pausini que a gente fez. Foi uma é. falda minosa. Desculpa, falou, eu, Não, não. Foi uma falda minosa. E aí veio uma falda minosa. Também amo a Laura Pausini, mas foi uma ele falda é... minosa que a gente fez. E aí, quem fazia o som pra uma falda minosa era o Anselmo. É... Quando era o um Anselmo, era o Divaldo. Divaldo Brisco. Um abraço, amigo lá da minha foi. terra, Montemor Hoje é prefeito da cidade. É prefeito? É. Fazendo um, um excelente trabalho lá. Convida ele para vir aqui, Vou pô. Vou convidar ele para vir, que é uma pessoa fantástica. De um, assim, Deu, assim, família tutando forte, sabe? Ai, pessoa bom. honesta. Parabéns pelo trabalho na minha cidade, lá que tá, tá top. Que legal. É, deficiência, todo lugar tem. Não, né? isso aí não tem e como, né? As pessoas não entendem. A entende, inerente do ser humano. É. É. Então, assim. Tem coisa enfim. que eu não. E aí, então, então, os dois. E eu, como eu fazia com a Selmo, é uma foto assim, eu, mas traz o bico. Aí eu, o de volta chamava eu a fazer. É. Eu fazia som. E, e teve uma passagem que foi assim: uma falta contratava uns técnicos para fazer, fazer o som pra ela. Vinha cantora italiana. Naquela época tava em Vidência, novela. Tava falando na Faustão, na Faustão, né? Faustão, Faustão toda hora. Entendeu? Ia pro Gugu, ia mundo Ela todo fazia controlado. alto os e, e, e só fazer um parêntese aqui, né, é. Bico? Aquela mulher, quando começava a aquecer a voz, ela dava. Não, não você tá louco. Sabor e detalhe que falava. Não, cara, ela, pera ela aí, faz reverb aí, na cara. voz, velho. É, é, fazer. tremia curtinha, cara? É fenômeno. É, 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 a técnica musical dela. Ela tem técnica musical e ela conhece de som. Ela conhece de som, isso que eu ia falar. de De olhar e falar assim, viu? É. Isso aqui tá Acontecendo aqui, ela sabe. Ela sabe. sabe se o som não tiver bom na caixa. Ela sabe só esse som ruim não é caixa é amplificador. É ela tem esse conhecimento. E naquela pegada, já mandou isso na orelha de um cara. E, vez. e naquela pegada de viu, corta tantos hertz é. aqui para mim, sabe onde conhece, é? Ela corte conhece. ela, corta frequência. Eu falei que isso, a mulher, tá não corta frequência. É, cara, aqui ela sabe. Ela sabe. Ela, ela sabe. estudou. Sabe. Ela não ela estudou sabe. só voz, não é. só a música. Ela estudou frequência. Ela, estudou a frequência, ela, ela sabe. É. Ela não é mulher do botão. Mas ela olha pra você e fala assim, viu, corta uns. uns Não, ela sabe o que, é. que ela sabe quer. Sabe se um carrete aí desce um pouquinho pra mim. É, e aí, ela contratou um cara é, que quando foi pra lá, ele foi cotado com um, o um teco que fez Rock in Rio. Pagou uma grana pro cara fazer o um som pra ela. Só que acho que ele devia ter outro compromisso, que São Paulo é aquela coisa. Né? O cara vem, passa o som aqui, <laughs> põe volta o um negócio lá e volta Só à noite empate, pra poder empate, acabar de tô... buscar o, o, a pamonha, né? É, ele pega a pamonha depois. E aí ele querendo passar Só o som. Só que pega cinco pamonha é, na noite. É fazendo som para ela, não, não tá bom, não tá bom não tá bem, reverb aí, não, tá vendo frequência não vem reverb, eu quero, eu, sabe então, e vai daqui, vai de lá, vai daqui vai de lá, e ele, ele meio que perdendo a paciência, porque a gente devia ter outro compromisso ela percebeu que ia sair e tal eu, Marco, manda embora paga o dinheiro e manda embora não serve indicação, técnico de Rock in Rio, para mim não serviu é, Edivaldo é, quem tá aí de técnico pode fazer, o Bico Rico você nunca tinha feito? Já tinha é, feito vários shows com ela, mas nunca operado. Ah! Né? já feito produção. É, não, montado ah, equipamento, montado. sempre viu montado. técnico. Tá. Entendeu? E aí falou assim: você faz bico rico? Eu falei, faço. Aí eu comecei. E ela, ela tem uma pegada de bico, bico. Não, ela me adora. Ela é gente nome. boa demais, cara. Pum! É, fui lá e mandei. Com 15 minutos eu falei assim. Marco, é difícil. Olha que o som. Agora ele vem falar que é equipamento, porque ele tava botando como equipamento. Ah. Então, assim, é o mesmo equipamento, com mão diferente, com um resultado diferente. Aí ah, ela pirou. Ah! E aí eu comecei a fazer uma falta de vários eventos. Tanto que depois que quebrou esse circuito todo, eu fui para outros lugares, onde eu fui lá, fui pra, viajar no Pascoal, fui para o Greda, tal, não sei o quê. Belezinha. Lá no Nogueira eu conheci um cara chamado Valtinho. Voltinho, Valtinho, um abraço meu amigo, espero que você esteja vendo isso aí. Voltinho foi o, o primeiro técnico de som que foi que viajava com o um sistema de som com o Chitãozinho e Chororó. É. Então quando o Chororó explodiu, vamos, vamos levar o nosso sistema. Quem vai montar ele, Voltinho? Eu acho que eu não conheço. Voltinho. Ah, eu conheci Entendeu? o Voltinho. Tá, então, tá, tá, pô, tá, tá, tá. Ganhou. Tá, tá, tá. Ele é o é. responsável de tudo que vai. Então, é. lá com esse o Valtinho que também me ensinou muito. O Valtinho já é músico, aí já é outra linguagem que você sabe. É, é outra disso. pegada, é produtor, é musical. Não, isso né? já é, é, outras, é já, outra. Já, aí já comecei a entrar na outra parte. Não vaia. é só botão, né? É. Entendeu? Aí já começa a entrar a frequência de nota. Sim, aí, aí, então. Enfim, muda tudo. jeito de tocar, pegada. É. Então eu já comecei a ter uma outra. Muda até a microfonação é. dos equipamentos, muda tudo. Então, assim, aí foi evoluindo. Então eu fui fazendo grandes amigos e fazendo nome no mercado. Você chegou a fazer Gitão? E eu fiz através de locadora Ah, através de locadora É, eu montava o sistema E aí na época quem era técnico lá o Benjamin no monitor No Piara Circuit Que, que é circuito. outro monstro também é, Eu e fiz batera outro... e eu cheguei lá Eu cheguei lá através de um grande amigo nosso Do, do, do Mário Porto também esse, O guitarra que faleceu esses dias atrás aí eu... O Paulinho é, Chagas Paulinho Chagas É, é? é também tá bom de corda E produtor também É então, assim, é, eu fiz todos esses artistas. Eu, através de locadora. Quando foi locadora, eu fiz diretamente. Então, assim, hoje eu posso dizer que eu... eu, eu é, talvez os artistas que estouraram de, do ano 2000 pra cá, né? É, eu tenho feito 50% deles. Tá. tá. Mas de 2000 pra trás, eu fiz todos. Uhum. Artista nacional, eu fiz todos. Todos os artistas da década de anos 80, 90. Todos eles. Até 2000 e pouco. É, entendeu? De 2000 para frente, que eu já estava em outro projeto, uhum. fazendo outra coisa, tá. então já não estava mais em evidência, e o mercado foi crescendo muito, mesmo sertanejo. Nossa, desde é a olho. época do Jorge Matheus. É. Aí, Fernando Sorocaba, evolu... Jorge Mateus, já né? fiz essa galera, já fiz Jorge, já fiz Sorocaba, Marília Mendonça, Maíra Maraísa, é, Gustavo Lima, é, mas até alguns que eu não fiz ainda. Né? É, então, assim. E aí, e aí minha parte, ela, ela foi evoluindo. E lá no Greda. É, teve um momento que teve um limpa na empresa. Olha aí. Quando o Sérgio faleceu, o irmão dele fez um Limpa. E aí ficou eu e um amigo meu chamado irmão. Meu irmão fazia luz, eu fazia som, nós montamos uma equipe de som, montamos uma equipe de luz no freelance. Registrado só eu e ele e montamos o um freelance. Agora vamos, vamos pro Pega. Tá. Então só nós agora. Eu no som, você na luz. Você conta tá mais dois, ou mais dois, a gente faz uma equipe e vamos ser. Vamos tá. foder tudo agora. E aí, pum, fomos pra cima. E aí, o Gredas falou assim: cara, vocês estão na rua, então se vocês com indicarem equipamento, vender o som, a locadora, vocês têm 10%. Nossa. Aí começou a minha venha imperialismo com o som, começou ali. Começou revendendo Gredas é, após a, a, o falecimento. É, entendeu? E aí começou. Porque aí já não tinha mais o Barroso, que era o vendedor, que ele foi para outra situação, sim, o Sérgio sim. não estava lá a mais. A limpa já tinha sido já feito feita. feito limpa. Você estava com o seu esquema na mão e começou e a revender greda. Assim, então gredos. tá. Aí comecei. Aí eu indicava o som do aqui, fazia ali. Aí começou a vir essa venda e vender. Olha que legal, viu? Comecei a vender som, vender som, vender som, vender som. E aí começou a entrar artista. Você tem tá contato? Porque aí eu tinha contato com muito produtor. Você tinha contato, você estava na estrada, conhecia todo mundo. Na política, aí foi o divisor de água. Porque quando eu peguei a política, que ainda podia fazer... Ainda podia mim, fazer showmício, né? É, tinha o, a, o, a, o pessoal, grande clero lá em cima, Sim, né? O alto e ordem, uhum. amizade, né? E dava a ordem e vinha para baixo. Aí você vai criando amizade, vai criando confiança, né? Você vai subir na escadinha... E, e... É... Então, os caras, quando eles começam a falar de som, opa, peraí, liga pro Bico Rico. Oh, começou assim. Olha, virou referência. Tempo, né? ah, que legal. E aí eles ia fazer segundo turno. Quem que, você, quem que você indica, me Rico? Porque o mercado tava lacrado já. Os grandes artistas. Eu falei, cara, por que, que você vai gastar dinheiro com grandes artistas? Se você levar César de Paulinho, se você levar Arte Popular... Aí. Se você levar Chico Rei Paraná, esses caras vai arrastar gente. Sabe por que vai arrastar gente? Porque esses caras não tocam na região. E ele, o pessoal não alcança, né? Ah, alcançar é, só na rádio, né? É show pequeno. Eu falei, pode botar estrutura grande que vai dar certo. Aí você botava estrutura grande para um cara que era... Preço Pe pequeno. Pequeno. Porque eles Porque eles queriam fazer Daniel, o Zezé. É. O Zezé tinha fechado com a oposição, você entendeu? Daniel fechado com o outro, não sei aonde. Então não tinha mais as, as estrelas. As estrelas já tinham, já é, tinha, já tava Já evidência no mercado. Já estava pago. Então, nessa indicação, Cedro e Paulinho, eu levei uma grana. E eles ah, fecharam 10 datas lá. A hora que fizeram assim, um aqui, deu mais gente do que o Show o Grande falou, opa, peraí. Opa, cara, peraí. Aí ninguém mais respeita ainda. Puta que legal o bico. Entendeu? Que os caras pôs o arte popular, que e assim, Entendeu? E logo então, assim, na sequência, o arte popular foi para é, SBT, o SP, né? É, o, o SPC também. Só para contrariar. Eu fiz só eles. Só para contrariar. Entendeu? Eu fiz medo de show com eles. É, de frila. Foi indicação minha lá. Lá também. Entendeu? Então, e ali, ali foi meu divisor que eu comecei. Aí ali eu comecei a vender. Comecei a entrar no negócio de vendas. Cara. E aí eu fazia, na hora que eu comecei a vender e tal, não sei o quê. Aí eu tinha que. Eu tinha um computador e não sabia trabalhar com o computador. Cara, como é que eu... Muitas vezes eu senti e falei, cara, eu quero ganhar usando essa merda. Como é que eu faço? Tá tudo aqui, ó. Como é que eu faço? Tava tudo no carneta ainda. É. Eu tinha que usar o computador. Claro. Internet já tinha ano. Você abriu um link e tinha que esperar rodar. Aquela coisa toda, de descada. Entendeu? E, então ali eu comecei a me vender. Vender as coisas, tal, tal. E aí um cara me ligou uma vez, chamado Ivan Júnior. Do escritório lá do... Sou o Manuelzinho Pinto, que é o, um dos diretores da Pure Music. Da Pure Music. É, preciso de um produtor com a dupla que nós vamos lançar. Essa dupla chama Chico Amado e Xodó. Chico Amado, compositor renomado também, uhum. fera também. Muito bom. E eu é topo, Ivan. Mas lá tá. Só que eu vou precisar de um técnico também, eu falei, eu faço os dois. Você faz a produção e faz a técnica? Eu falei, faço. <laughs> Aí eu comecei. Eu me de louco. Então, você deve saber disso e vou deixar para a plateia quem estiver ouvindo aí. Então, toda vez que alguém chamar você de louco uma coisa que você é faz, certo. ou te falar assim, meu, você é bobo de estar tá fazendo isso, é Para que você vai fazer isso pro cara? Você tá maluco? É. Eu não tô fazendo pelo dinheiro, eu tô fazendo para aprender. É. O que eu aprendi aqui, eu vou levar para minha vida e não vai ter dinheiro no mundo que vai tirar de dentro de mim ou não que vai. Vai, vai comprar de mim isso. Meu pai falava isso: tudo Entendeu? que você adquiriu. De aprendizado ninguém tira. É. Então, quando alguém vai falar, é, começar a falar assim com você, esse é um sinal que você está certo. É. Você está no caminho certo. É. Entendeu? E só para deixar claro para a galera que está em casa, que o Bico foi, eu acho que, a segunda pessoa a escutar de mim, verbalizado, que eu ia abrir esse podcast. Primeiro foi minha esposa, que falou: Ah, tá. Uhum. A gente foi viajar, eu falei: Cara, vou abrir um podcast. É. E ele veio, o Sandrão ligou. Falou, e depois ficamos horas, ficamos que umas duas horas no telefone, foi, foi umas duas conversando, horas no telefone. né? Eu até tava fazendo almoço, falei, pessoal, tá, vou, vou falar com você fazendo almoço. Vou deixar não ver a voz Não, um embora. Não, não, não. não, não <laughs> no eu, então, e, e conversando, e aí foi pintando as ideias, falando. Falei, cara, eu te dou uma força e tal. Mas todo começo é difícil. Sim, muito. Então tem que conseguir algumas coisas e tal. Sim. E eu fico feliz de hoje saber que isso tornou realidade e eu tô aqui. E é, né? muito louco, né? Não sou o primeiro, né? Mas porque... Ele teve que fazer experiência com outros sim, antes e tal, sim, e agora a experiência sim. é minha. Sim. sim né? E eu estou muito feliz, obrigado. Eu também. Por, por, ter, por eu também. me dar essa oportunidade eu aí, também. né? Mas e... antes de te chamar, Bico, é, eu tive que me preparar muito. Muito, muito. Não, não só você, como outros players que passaram por aqui. Eu sofro de ansiedade compulsiva, você sabe disso. Eu falo é. muito. Eu sou extremamente exagerado no falar, nas ideias, eu penso muito rápido. Em off, te explico por quê. Lá no começo, você pegar meu primeiro programa, o programa 1, um, que foi Currículo Machado, eu não deixava o cara falar. Não tinha esse diálogo. Não tinha esse... é, essa serenidade de ouvir. Imagina. É, é toda é questão aprendizado, aprendizado. exatamente. Aprendizado, mas e... eu me dispus a aprender. E cada lugar que eu passei, eu aprendi alguma coisa. Que legal. É, e uma das coisas que me deixou. Um cara que, que me abriu minha mente. Eu nem sei se ele vai lembrar disso, se um dia ele vê isso, se alguém conhecer ele, vai falar, você deve saber quem é. é. Chama Macarrão. Ah, o Macarrão, trabalhei com ele. Macarrão, foi técnico de solo da da Assassina Trabalhei com ele. É, foi técnico do Tijuana por muitos anos. E acho uhum. que hoje deve fazer Raimundo junto com o Edinho. cara bom de botão, um cara bom que. Bom de botão, adora. E um dia eu tava num trampo e tava dando meio que as coisas dando errado e tal, né? E eu correndo dentro, ele vendo que eu tava resolvendo as coisas. Sabe, aquele dia que eu entendi que a coisa é, não tem acontece, dia, né, tem velho? Dia que o Mesmo derrama. tendo o, o, o equipamento tá na sua mão, você tem dia que o negócio enrosca. É, mas, mas a gente do que o Mas equipamento. chegando na minha mão, eu ia chegando, pintava problema resolvido. Problema, pa, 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 pa. E eu falei, porra, velho, não sei é o quê. E aí o macarrão chegou depois que passou o som, tudo, fazendo Tijuana. Ele falou assim, cara, você tem tudo. Você, não tem som, você é foda, velho. Você conhece tudo. Um problema seu é QI. Falei, Pô, quem macarrão. Indica? Você tá chamando de burro, <laughs> velho? Não, quem indica, quem cara. Indica? É isso aí. Enquanto você não tiver quem indica, você ainda vai ficar na locadora. Olha aí. É, isso aqui tem que ter a sua cara. Mixagem. Você vai ter que aprender ter o seu estilo. Você só vai fazer isso praticando, é. porque você. porque o que, que, que eu fazia? Eu ia é, ia fazer Tijuana, Macarrão eu fazia monitor. É, às monitor às vezes monitor vezes e mas ele passava o palco e tinha um hold que ficava lá e ele ia pro PA. Então assim e então eu via o jeito que que Macarrão fazia. Hum. Eu ia fazer atos Cordeiro lá tinha um pardal, pardal de Piracaba. O cara que tá mantendo esse equipamento. outro, outro é o Edson Cordeiro, né, cara? É. é outro cara que tem um ouvido além da imaginação, fenomenal. Né? fenomenal. É fora da curva é. também. Então, eu fui ouvir eu o Pardal fazer som. Marão fez lá também. Marão é, fez é, Edson Cordeiro. Foi feio. E, e aí, com ele, eu, fui, eu vi a gente fazer som. Aí eu queria fazer igual o Marão. Aí eu queria fazer igual o, o mas, não tinha, mas não tinha esse identidade. Aí, aí eu ia fazer é, Sertanejo, Edson Cordeiro, eu queria fazer igual a Adinho. Entendeu? Eu ia fazer Benjor, queria fazer igual o Celso. ia fazer metal, igual o Caio. Entendeu? Então assim. Eu não tinha identidade. Uma identidade. Era dos outros. É. Eu usava recurso, a técnica dos outros. Para pra... aprendizado, isso é muito bom. É bom, porque você é vai ótimo. pegando. É. Né? Mas você tem que criar a sua identidade. Aí, eu... através disso, onde um eu parei falei: porra, velho, o macarrão tá certo, cara." É, falta alguém para indicar. Aí o, o que eu não tinha era social. Apesar de ser muito comunicativo, mas não tinha social. Sim. Não tinha o que a gente chamou de network. É. Entendeu? Pro, pro efetivo, é, né? Para dar um pulo para frente. É. Né? E aí foi quando eu fui. Já estava no grid, aconteceu aquela situação, já começou. Não. Aí eu comecei. Já vende. Quando você vende, você começa a conhecer outro tipo de pessoas. Sim. Sim, sim, sim. Entendeu? Sim. Porque aí você já sabe. Você fala com outro tipo de pessoa. E assim. E eu chegando aqui na parte comercial, eu sei tudo que acontece para trás. Sim. Exatamente o que acontece lá atrás. Porque você viveu a vida então, toda Então, quando nova. o cara pede um, uma situação pra mim aqui, na cabeça, a minha mente já foi lá e voltou duas vezes. No pé já foi e voltou duas vezes. Porque eu não sou um cara que só vai vender. Então, o cara falou assim: eu quero fazer isso. Ó, dá certo. Mas tem que fazer assim. Por que, que o meu gênio dá certo? Eu falei, cara, eu tô tirando. Que nem eu falei pra você: evento não tem técnica, não tem LR, não tem estética, nada disso aí. O evento é estética. O cara não quer ver a caixa de sono, o cara não quer ver cabo. Uhum. Aí ele quer a caixa na boca do palco, ele quer a caixa no, no, no chão. Ah. É... Um... Então por isso que as caixas são menores. É. Eu tinha grande dificuldade no começo de fazer eventos, porque eu ia meter banda, tinha que meter, um... mesmo que era me menos do que a gente levava sim, antes. Sim, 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 sim. Mas era pelo menos um grave e uma alta. É. Não, encosta na parede. Mas... Atrás da banda, como é que faz? Não, sol? Dá. você vai sol? faz pé atrás da vantagem. faz. Vai, dá pra vai. fazer. Aprendi a fazer. Entendeu, Jô? Banda na frente, caixa atrás. Monitor. Faz. Ué, só precisa fazer som, cara. Né? Você não precisa ensinar ninguém, falar assim, o cara do evento falar, cara, porque aqui a onda vai, quebra aqui, ali, ressona. O cara não quer saber disso. O cara quer saber de execução. É. Executou, tá bom. O cara do palco cantou feliz, o cara do evento tá feliz. O público reagiu bem? Tchau. Acabou, cara. Você não tem que interferir mais nada que é isso que os, os, alguns operadores, montadores, empresas quem trabalha em locadores, locador precisa ter esse conceito. Eu fui fazer recentemente aí um, um trabalho aí, e O cara olhou assim, é, mas esse fone aqui tá horrível o som dele. para você. Pergunta quem tá ouvindo. Hum. <laughs> é isso aí. Pode ser que para você não esteja de bom, mas ah. para ele tá. Olha lá como ele tá feliz. Então, quando você faz som de palco, você não faz som para você. Não. Você faz som para quem tá em cima. É. Você tenta agregar alguma coisa quando você consegue. Porque a hora que ele olha pra você e fala assim: abaixa, fodeu. Porque até hoje acontece comigo. Acontece. Mesmo. Porque eu pego vários equipamentos. É, né? E aí eu tenho que fazer daquilo. Porque o que acontece? Quando você tá com o artista, não é como você tá fazendo banda de baile ou fazer outras coisas. Não que. É, você tem que fazer. Faz o som bacana? Faz. Mas o artista tem registro, velho. Porque é... as band são covers. É. é isso aí. Tá entendendo? É isso aí. Então, o que o cara ouve do artista no radinho, no celular, no toca disco, no CD, no aonde for, TV, que tem uma voz que você fala assim, esse artista é fulano, é registro. O ao vivo tem que ser igual. É registro. Ele não pode estar tá mais agudo, não pode estar tá mais grave, não pode estar tá mais médio. Tem que estar. Tá. Então você tem que fazer o, art... o som do artista Ser igual, pelo menos a voz, igual a do disco. ele tem que estar em todo o equipamento. Entendi. Porque a fonte geradora existe um timbre. É. O que muda isso aí? Toda a transporção que passa pela caixa, pela cabo, microfone, aquela coisa toda, entendeu? Uhum. Regulagem. Uhum. Às vezes, você é obrigado a sair da regra pra você ter o som que vai identificar o artista, cara. Às vezes eu trabalho com cruzador flat. Hum, olha aí. Às vezes eu trabalho com cruzador no chão. Nossa. Um monte de buraco, dizer um mãozinha de cachorro, né? Aquela coisa assim. fazendo vai... um monte de buraco. Pra poder ter a sonoridade. Se eu botar o um equipamento pra... pra ler aquilo, o vai ficar louco. Equipamento queima. <laughs> é. Mas você tem que chegar no registro do cara. No registro cara, exatamente. É, então é isso que as... Alguns, as pessoas têm que entender. Quando você faz um som com bandas covers, eles querem a musicalidade geral. Porque já sabe onde vai entrar o reverb, já sabe onde vai entrar o delay. Sim, já sabe onde sim, vai... sim. Porque a música já existe. Tá. Ela já tem já, um conceito da música. Então você vai ver um Creedence. Dan, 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 dan. Você já sabe o que ele toca que Sim, sim, sim. Você vai ver um Eagles. Uhum. Né, um outro California, você um já sabe onde vai... é Califórnia. Você já sabe onde vai entrar as duas conguinhas. É. Então tá, você não criou. Não. Então já sabe o que vai entrar. Entendeu? Então aí você está fazendo um cover. Quando você faz um artista, seja ele sertanejo, pop rock. Você tem que ter o registro do cara, velho. Né? É. É verdade. Então pode ser numa caixinha desse tamanho. Não importa. Uma caixinha CCE, um sistema line, um sistema não sei o quê. Quando é que ele fala alô, tem que sair a voz dele. É, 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 aquele, é aquela brincadeira que já vi muita gente fazer. O cara fala alô lá atrás na coxia, todo mundo sabe que é o cara. O cara falou boa noite, todo mundo falou, pô, o cara tá aí. Exatamente. Deu pra pegar o Zezé assim, pegar o Chitão, o cara fala boa noite, sabe que é ele. E outro detalhe também. Que eu passo pros, pros artistas que eu faço. Hoje não faço mais artista, faço um, né? Por 13, tô 13 anos no Altair Alexandre. 13 anos? 13 anos, ah. Será que eles vêm para cá falar comigo? Ah, eles. vem, eu acho que então vai. Eu tenho um carinho vão, pelos vão. dois, que pelo amor de vão, Deus. Vamos, Deus, vamos armar para vir sim, vai ser, um, vai ser um espetáculo. Cara, foi um dos lugares que eu mais fui bem tratado. Galera. Não, ali é fenomenal, ali o é tratamento é... Ali é fora é... de série, cara. É um dos melhores, eu costumo dizer, é... em todos os lugares que eu já passei, se eu se um dia eu tiver que escolher de novo para trabalhar em algum lugar é lá. tem dois lugares que eu voltaria a trabalhar se caso não tivesse lá seria a Tay de Alexandre e César de Paulinho Olha aí. são que também são dois irmãos fenomenais é, César não passa o Natal ele já fez Natal para mim o do aniversário fica atento e eu também né e, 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 eu, e eu, tanto o Altair como o Alexandre é, é só amigo Frequenta a casa dele como amigo. Sim, sim, eu né? percebi, já, eu vi já, já, já. quando eu fui trabalhar com eles lá. Sim, eu, é, eu, é fora do comum. Eles têm um carinho bom por mim, eu tenho por eles é. respeito. Tanto que, mesmo tendo essa afinidade, é, eu trato eles como de senhor. Ah, é, eu percebi. Ô, oh, senhor, não sei o quê e tal. Então, Malha, oh, Ô, patrão, eu sempre deixo esse lance da hierarquia prevalecer. Porque é tem que prevalecer, não tem como. Eu não sou dono, uhum, entendeu? Uhum. Admini, hoje eu administro uma, uma boa parte burocrática, as partes dos shows... Eu administro, né? faço a produção, a produção técnica, eu faço a produção do show, entendeu? E faço a, a parte, vamos dizer, a produção burocrática. Tá. Né? Então, e as informações ficam centrada em mim. Tá. Entendeu? Ela fica centrada em mim. E, e aí tudo fica mais fácil para jogar. Mas você não tá mal operando. Fazendo outro. Eu tô operando. Tá fazendo? Né? Tá, fazendo? tá faço. fazendo? faço palco. Tá fazendo palco? Fazendo palco. Que delícia. Não, eu chego lá. Porque assim, como eu organizo tudo, então eu já me programo uhum. para várias situações. Então, assim, eu, os caras não acreditam a hora que eu solto a logística. É, ainda faço logística, né? Porque é, eu fui fazer recentemente aí uma dobradinha é, em Minas Gerais. ela lá tava um amigo meu bomba, um abraço, lá de Prascaba, hoje moro em Pós-Calda. É, passei o som lá agora eu vou sair de tarde e vou fazer um outro. E quando for nove h 15 eu tô aqui, cara. Aí um falou assim: assim essa logística não funciona nunca. 9h15, tava acabando no palco. Já tinha feito um show, tava acabando no palco. E assim, eu chego nos hotel, passagem de som. Pô, você vê mesmo duas horas, velho? Pô, você chegou mesmo nove horas? Caraca. Porque vem de regra, a galera não faz mais isso, né? É, o que os caras estão tá acostumados. Marco ah, chegar às duas. Cinco horas da tarde, tá aí Porque assim, eu jogo aberto com a minha logística e aberto com o meu cliente. Claro. Dá, dá, não dá, não dá. Cara, eu não vou chegar pro almoço. Eu vou chegar às três, três e meia da tarde. Ponto. Ó, eu vou chegar às nove horas. Nove horas, o onze encosta lá, cara. Mais tardar, nove e quinze. Show. Os motoristas que dirigem pra nós, o Hélito e o Geraldo, competência, um abraço pra vocês. São. Eu chego lá, jogo o mapa, a gente estuda a rota, tempo, viu? Parada. Eu preciso chegar às 9 horas. Bico, não chega. Falo, cara, não é pra você dar de louco, mas eu preciso chegar. Os caras fazem acontecer. Tira uma parada. Exatamente. Diminui uma coxinha. É, faz xixi no do busão e vamos é, embora embora. E segue é, e viaja. Isso, aí, isso aí. Então, além de fazer toda essa parte, ainda tem que pensar na logística. Caraca. Entendeu? Cara. E assim, ir lá no Walter Alexandre, eu Tô quase falando outro nome aqui já, <laughs> Mas não pode, viu? <laughs> é, lá, sim, lá foi minha realização, cara. Porque a minha A minha, o meu, minha vontade sempre era ter, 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 viajar com o artista. Sim. Se eu queria ser um técnico de som de um artista. Esse é o meu desejo. Uhum. Você entendeu? E eu fui além. Foi. Muito além. Que, que bom. Para... Fui além. E, além de eu dever isso às pessoas que me funcionaram, as pessoas que me orientaram, uhum. pessoas que virou inspiração dentro do meu trabalho, Sim, né? Claro, claro. E eu devo para as pessoas que me disseram não. Eu agradeço muito as pessoas que me disseram não. Eu agradeço todos os nãos da minha vida. Tudo aquilo que não deu certo. Uhum. Eu agradeço a Deus, porque através deles me deixaram mais forte, me Sim. fortaleceram para me chegar onde eu cheguei. Sem dúvida nenhuma. Entendeu? É, então, assim, é, eu, fiz um, eu fiz uma marca. Bicurrículo virou uma marca no mercado. E por que bicurrículo? Vamos lá. <laughs> é, lá no começo da entrevista, eu falei para você que eu, eu trabalhei com um cara, foi a primeira empresa de som que eu trabalhei com o Rodrigo Soares, Sim. chamava Herbertson. E nós tínhamos um. Um transformador lá que chamava Primo. Botaram o nome dele de Primo. Então ele era gigante, velho. Porque ele que entrava 220 e transformava 110. Nossa. Estabilizador, transformador estabilizador. Grande. era duas pessoas para carregar. Meu Deus, aquele reguladorzão de voltagem é, top. Na caixa de metal, com a base de, de, de madeira embaixo, porque se molhasse para não dar choque. Tá. E eu carregava aquilo sozinho. Os caras naquele tava. Eu carregava a W Box. Caraca. Sozinha. Levantava KF do chão e botava em cima do sub. Então, assim, eu era muito forte. E Fazia isso. E aí, um dia, como eu comecei a trabalhar com som, eu comecei a fazer as coisas. Então, eu comecei a me soltar mais, comecei a fazer as coisas, entendeu? E aí, um dia, ele ligou a energia e falou assim: Você vai lá pra mim dar um tapa no primo lá, pra ver se dá 110. Eu fui lá e semana a mão, Eu E você, assim, deu um tapa? Eu falei, deu. De. Falei. Vai dar mais um pau. aí Ele viu o barulho e falou o que você está fazendo? Foi dando um tapa no primo. Não foi esse mundo, dar aí. Ele começou a rir, mas ria, ria, ria. Ele tinha um amigo chamado Xandão, Xandão, a nova dessa, São Jorge. Um abraço. Foi ele que deu esse apelido para mim. Ele postou a cabeça por cima do muro e falou assim: Na verdade, era mico rico. Mico rico, mico, não sei de onde ele tirou isso. Era um cara assim mais alegre, nem né? um cara mais pra frente, né? <laughs> Consumia uns negocinhos diferentes, né? Então ele tava sempre alegre, né? E aí ele botou a cabeça assim, mas é um mico rico mesmo. Aí eu ficava bravo mico rico, ah, você tá é um maluco? Mico rico, não sei o que tal. Era mico rico, de mico virou bico. De mico virou bico. Virou bico. De mico rico, virou bico rico. E isso aí ficou no mercado. E eu trabalhei, eu trabalhei uma marca. Hoje bico rico é uma marca. É, eu costumo dizer para as pessoas assim, em Campinas, que é onde foi meu reduto, onde fiquei muito tempo trabalhando, uhum. fiquei mais de 10 anos fazendo tudo em Campinas, em área de eventos, show. Não tudo, a Campinas é muito grande, uhum. mas assim, vários eventos é onde a empresa que eu trabalhava e outras empresas que eu passei lá na Piaf, com o Spock, Marcelo. Nossa, um abraço. Piafica, que me deu também oportunidade. Spock, eu fui, trabalhei de gerente lá na época. Trabalhei com o Spock, Pessoa véio. maravilhosa. Aprendi muito lá. PIAF, não é? Aprendi lembrava. demais lá, lá com eles lá. O pessoal que trabalhou na época lá também. Enfim. É, eu costumo dizer assim: se você tiver uma caixa de som em Campinas, em qualquer lugar, eu desafio qualquer um a que eu vou fazer isso. Você conhece o Bico Rico? Se ele falar que não conhece, ele vai falar assim, vim falar. Porque <laughs> eu já estou em outra geração, né? É isso aí, sim, sim. Estou com sim. 49 anos, né? Sim. Então já tem uma geração de, de 18, 20 que tá. Fazendo. Mas sou, já ouviu né? falar do bico. Mas já ouviu falar. Eu fui fazer uma visita pro Grida uns meses atrás, Tem outra galera, né? Um pessoal que eu nunca vi e tal. Pô, você que é o bico rico, cara. Eu achei que você era um cara maior. <laughs> é. Porque os caras falaram que você fazia umas façanhas Negócio aqui, que era tem coisa de louco. Falei, é, mas é isso aqui mesmo, 1,75m. É do... Tem que ter o meio, tem que ter o meio. É, porque é o de, de, de... alistamento, né? <laughs> a de alistamento. É a altura do alistamento. Então, assim, então os cara sabem de mim, conta histórias minhas, né? Sem me conhecer. olha yeah. Através de, né, de. É lenda. É, vamos dizer assim, que em alguns lugares virou lenda. É. é conto de lenda. É. É. Deixa eu ler os dois, dois, dois pedacinhos de prosa que mandaram aqui pra gente. O Emerson Padela. Padela. Eu ia até falar dele já. É. Boa noite, Jairo. Eu tô aqui, não mente não, pescando. <laughs> Vamos lá, o Emerson Padella. Esse foi um cara que acreditou muito em mim no começo da minha carreira como, como, como montador de áudio. Vamos dizer técnico, porque onde eu trabalhei com ele, eu fazia som mecânico lá no som do Eric, uhum. que era um som referência na região nossa. E, e o Eric já era uma empresa jamais organizada. Uhum. Então as pessoas que passavam lá tinham que passar pelo psicólogo. Fazer psicotécnico, fazer todo um procedimento ali, porque era registrado em carteira. Você entendeu? Uhum. E o Padela, é o Ernst Padela, chama Padela, né? Ele era o, o, o gerente dele. Hum, entendeu? E, então, assim, todo mundo fazia entrevista com a, com a psicóloga, e aí chegou o meu papel da psicóloga na mão do Padela. meu já tinha, já um. Um morral nessa situação. Já, já sabia trabalhar, sabia pintar caixa, pintar coisa, sabia reformar, consertar. Sabia fazer tudo. Eu não precisava lapidar, mas sabia fazer tudo. Então a psicóloga falou assim: Ó, dessa lista que veio aqui, esse cara aqui não serve. Quem que é esse esquinho? Jairo Borges Cardoso, vulgo bico rico. Aí o dela falou assim: meu. Você tá botando aqui para mim seis pessoas aqui. Que nunca viu uma caixa de som. Diz que tá apto a trabalhar. Esse cara aqui é o único cara que, dessa equipe que não, conhece procura. som. Não tô entendendo. Não, pelo que ele apresentou no meu psicólogo, pelo. Tá, pá, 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 aquela porra toda, ele é o tipo do cara que ele não, não vai ter. não vai render. Aí ele falou assim: eu troco ele pelo 6. <laughs> Oi. E vou provar que você tá errado. O seu Olha. diagnóstico tá errado. Olha isso. E aí, ele foi lá, mandou buscar. Eu colocou lá, eu junto com os seis, eu era o sétimo. Entendeu? Tá. Com três meses eu tava tomando conta no sistema. E os seis que estavam lá, estavam só um fazendo montagem. Montando tá caixinha. Entendeu? Deixa eu ler mais uma galera que chegou aqui, ó. E eu agradeço para dela. Obrigado, viu? Padela. Emerson é, Padela. É minha formação deu muito a ele. Ele que falou assim, cara: você quer ligar aqui no edição? Lê. Ah. Ele falou: lê. Se existe um botão aqui, um nome aqui, tem outro na frente. É isso aí. É isso aí. Entrou, saiu. Entrou, saiu. Acabou. Obrigado, Padelia. Abraço. Um Paty Silva mandou boa noite, Jairo. Ah, uma amiga minha de, de escola, de infância, acompanhou todo o meu processo Olha que trabalhando. A gente. Que legal, que legal. Pati, um abraço. Obrigado pelo, pelo carinho. Um Tilo Júnior, vamos para cima deles, dele. Ah, Bico. esse é o cara, velho. Tilo tem um, um conto bem bacana. Dilo, não sei se você está ao vivo ainda, aí mas se tiver, vai para o CS é, Lá no Atalho Alexandre, gente, o Didi, o Giovanni, foi lá. Fenomenal. fenomenal. Passou por aqui. É, aprendi muito com ele também. A gente vive aprendendo, cara. cara se você estiver disposto, está sempre aprendendo. É um cara fantástico. E aí ele saiu para tocar o projeto dele, entrou outros e tal. Danilo veio, Paulinho e tal. Eu, os caras tinham os projetos. E aí eu não tinha mais técnico de pé. E eu, eu andei fazendo algum show sozinho em cada mesa? É, eu pedi uma PM5D, chato. Mixava no palco e mandava um lr para frente. Cê tá louco, velho. Vamos pau. Mixava no fone, nem lá viu. os cara, puta que paulada, velho. Tá louco. Tá no fone, velho? No véio. fone. Isso lá fora, nego. Eu, digo... eu já ajudei, eu nunca ah. fiz assim, mas já ajudei a fazer. E então, e, e, mas tinha que ir lá na frente Eu, eu fazia 14 via de auxiliar. Mais LR mais front mais frontfield. Frontfield LR sem ouvir o que tava acontecendo na frente. Só que no fone. fone. No fone, no palco. Eu não tinha como descer, cara. Não tinha como descer. Acho grande, não tem como Então, ficava na comunicação: como é que tá aí? Tá bom? Tá legal? Cara, Porra, que paulada, velho. Você entendeu? Mas tinha referência: tinha alguém lá. Tem alguém lá, tá, pra falar, tá, tá, mas, tá, tá, mas, tá, tá. mas assim. Meu, não, não era tipo, abaixa baixa isso, abaixa aquilo, ó, tá não. ruim isso, não. Os caras só falaram assim: como é que tá aí? Cara, caralho. Tá top. Puta. Que legal, B. E aí é, é, entrou lá com nós, lá, o Buiu, nosso iluminador, que trabalhou comigo na banda Mídia. Buiu, acho que foi. um precisa. Abraço. eu sei quem é. Tá lá com a gente agora. E ele falou assim: ele me indicou um outro cara pra, pra viajar. Liguei pra esse cara, fiz entrevista por telefone, tentei entender como é que ele era antes. Porque não adianta você ser só bom. Não. Eu preciso de gente que tá disposto a, a, a colaborar. Entendeu? E tenho algumas coisas que eu preciso fazer manual, tem algumas coisas que eu preciso parceiros. Porque às vezes o cara pode ser um bom, um bom profissional, mas às vezes uma pessoa que não se adapta com gente. Não sabe lidar com o ser humano. Às vezes um cara que é usuário de droga, é. tem problema com bebida. É. Entendeu? Tem, tem um cara que, ah, não viajo de ônibus, ah, tem um problema com isso, aqui. Então eu tenho que analisar tudo antes de contratar um cara. Não é só a parte operacional. Não é só o botão, né? É. E aí eu falei que esse cara, tudo. Esse cara faltando dois dias para viajar, ele me liga. Cara, não posso. Porra, velho. Como assim? Eu vou indicar um outro cara. Falei, puta, indicação da indicação, velho. Nossa, aí já virou aquele saladão, né? Falei, tá bom, me dá o contato do cara. Aí me deu o contato. Aí o Buiu me ligou. Você ligou pro cara? Falei, liguei. O cara, o cara, você indicou, não vai mais. E ele falou pra mim, mas você ligou pro Flávio? falei, não liguei, cara, eu vou ligar só amanhã. Pô, mas só falta um dia pra viajar. Falei, cara, vou ligar, eu vou pensar, cara. Indicação da indicação. É complicado, mano. Muito. Fui deitar. Deitei, botei a cabeça no travesseiro. Aí eu fiquei pensando. Falei, cara. Quantas vezes eu não esperei o meu telefone ligar, cara? Ah, meu telefone tocar. Pedir uma chance. É isso aí. Dando uma chance pra trabalhar. Não porque sou bom, porque eu mereço, porque eu sou melhor, porque não Não. Porque você faz isso. Você é dá isso. seu contato pra quê? Ou você é o um amigo, ou se for profissional, por quê? você trabalhar. É isso. Quantas vezes eu, eu queria uma oportunidade e não me deram? É isso aí. Eu lembro rapidamente. O Caio Ribeiro chegou e falou: Ó, oh, tô trazendo raça de porão tô trazendo o Cotô pra Campinas. Eu tinha 17 pra 18 anos. E o Caio, na mesma idade que a minha. Acho que o Caio. Eu tinha 17 pra 18, o Caio tinha 18 pra 19. Você toca batera. Você é um puta de um road. Você não quer trabalhar com isso, mas você não quer ser road dos caras, cara, do Cotô? Que eles não estão vindo com ninguém, só tá vindo a banda e o produtor. Eu falei, cara, eu vou. O rock tem muito disso aí, né? Tem. Quando os rock Tem. tem. Os caras vêm. Deixa eu pegar uma balinha. Eu não acho que é salgado. É. Salgado é bom. Eu acho que é. É, esse é que é O, o, o rock aí... tem muito disso aí. Tem. O que aconteceu? O Cotô chegou em Campinas. O Ratos, que jogou uma equipe grande. O Cotor chegou e abriu o show do Ratos. Aí o Caio falou: Ó, o Sandro tá aqui, ele vai ajudar vocês. Carregamos tudo de uma van, uma besta, lembra aquela besta? Antiga besta. Sim. Veio uma besta com a banda e uma besta com o equipamento dos caras, por quê? Na época já, o Ocotô tinha um patrocínio em São Paulo, de uma loja lá da da, da Teodoro Sampaio, e eles tinham pego dois Marshall JCM-900 com duas caixas cada um, dois cabeçotes e quatro caixas. Aquelas caixonas gigantes. Cara, aquilo era um som do caralho. E eles iam para os lugares abrir show de outras bandas. Ele tinha um puto equipamento. Ele emprestava pros caras. Cara, eu montei o palco sozinho, passei o som sozinho, tirei um som na batera. Miguel, hoje tá, tá na TV. Os caras ficaram só olhando de longe. Beleza. Durante o show, troquei guitarra, tinha uma guitarra em ré. Afinei a guitarra, passei pra, pra guitarrista, que infelizmente faleceu, a Xerri, que foi uma mãe pra mim. Cara, acabou o show do Ratos. O Nano Gouveia, aqui infelizmente também já faleceu. Me chamou de canto e falou assim: Quer trabalhar comigo em São Paulo? Eu falei: Quero. Eu falei, então tá. Tá aqui meu cartão, me procura em São Paulo. Ali eu entrei na ordem e fiquei 12 anos. Então. <laughs> e aí, quando. Eu voltando ao assunto lá, e eu falei assim: Eu vou ligar pra esse cara. Ligou. Tilo. O Tilo tá que tá aqui. É... Tilo Júnior? É. Um ser humano excepcional um profissional altíssima qualidade <laughs> indicação da indicação como ele mesmo disse <laughs> o bico não queria me contratar espero que ele não tenha se arrependido não não tilo eu tenho um prazer de ter você na minha equipe como todos que estão lá é, dos músicos artista equipe tecas motorista é é uma família cara. tem uma aqui que eu não vou ler porque se eu ler eu choro <laughs> não de verdade eu sou emotivo você sabe disso é mesmo? mas leia aí ah, eu não, eu não vou ler. Eu não vou ler, leia você. Se ler, eu choro, cara. É... Um dia eu seja metade do meu pai. Essa é minha filha, Marina. Obrigado, filha. Tá vendo? Porque eu não quero ler. Olha o que a Marina Vec, Cardoso escreveu aqui. Que um dia eu seja metade de você, pai. Oh, Aí eu me emociono, cara. Eu vou ter que tomar água. Eu me emociono. Davi Infantes. Fala, Bico! Jaime, seu irmão, parabéns, você é o cara, sabe muito. Davi é meu sobrinho, filho seu do, meu sobrinho, é. do seu irmão. Filho do seu irmão. na Bolívia. Ah, é? É, Bolívia. Olha aí que legal. Vocês estão lá? Estão lá? É. Ó, Rodrigo P. Rodrigo P. Bico, você fez uma falda na network, lembra? <coughs> Qual que é? Rodrigo P. Padovani. Padovani, eu acho que é. é. Bico, você fez uma falda na network. Ah, então, é isso aí. É. Então, Padovani, um abraço. Aham. Outro lugar que eu passei, na Corrancha Universitário, né? Lá também eu tive uma puta experiência lá. Devo muito para esses, esses meninos lá que me ensinou também empreender. Ai, que, que lá, porque assim, é família de empreendedores, né? É. Todos são empreendedores né? A Gisele Padella. Bico é o cara, inspiração é... para muitos. Abraço, meu amigo. Era um colega também de, de escola, de infância. Gio, obrigado, viu? Que é a galera. Sensacional, <laughs> que sensacional. Bico, isso não tem preço, né, Bico? Cara. Isso não tem preço. É um barato quando eu cheguei em casa. No começo era difícil, porque eu, eu, eu gosto de crítica. Mas a, o pessoal em casa entendeu como me criticar. Não, não porque eu, eu sou estrela diferente, não. É que eu, eu gosto sempre do, do positivo primeiro. É só uma questão de, de estética. É uns já dão, os já, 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 negativos negativo primeiro né? Não, eu, já dá na na canela. Eu, eu gosto assim ó, isso aqui tava bom, mas isso aqui pode melhorar, isso aqui tava ruim, isso aqui tava ruim, isso aqui tava bom, isso aqui... Se começar pelo positivo, eu me incentivo, eu me eu animo. E poxa minha filha a Isabela que deve estar tá assistindo se bobear, toda vez que eu chegava em casa nos primeiros programas, pai está falando demais. Uhum. seguro reg o reggae. Uhum. Pai. pai, não conta sua história. Sua história vai ser contada em outro... Você vai no podcast e alguém contar sua história, tal, não sei o quê. Mas ela e minha esposa, Cristiane cara elas me ensinaram demais, cara, Como a conduzir o negócio, né? Como a fazer a coisa acontecer, Vico. É. Como a fazer o processo todo acontecer. É, na verdade, assim, eu costumo dizer pra todo mundo, as coisas começam a dar certo da vida da gente a hora que você começa a organizar a sua casa. É isso aí. A hora que você tá harmonizado com a sua ah, família... É. O, o as mundo, coisas começam a acontecer o mundo é uma porteira aberta é. o mundo é uma porteira aberta os meus filhos eles vieram em épocas que eu não tinha o que oferecer para eles tanto a Marina é minha primeira filha quantos um, anos ela tem 25 é igual ao meu filho Andressa tá é ela veio num relacionamento num namoro que não, não deu certo okay. então assim mas eu sempre tive ali presente e, inclusive, até uma, uma das viagens eu falei com um amigo meu, porra, meu, minha filha vai nascer, eu não tenho nada para dar para ela, cara. Puta, tô quebrado, tô fudido. Aí ele falou para mim falou assim, cara, sabe o que a sua filha quer de ser? Presença. Ela quer ser só, velho. Só você. Um Depois, lá na frente, pode criar outras coisas, mas no momento ela quer só você. Só não importa o que você vai. Até você pode cinco. chegar lá com um monte ah, de coisa, vamos. mas ela quer você. E assim, aquilo ficou no meu cabelo. Então, assim, eu sempre procurei ser. Aí, logo na sequência, eu já tive o Leonardo. No relacionamento, onde eu casei e tal, né? Não, não durou muito tempo, mas eu casei, morei, né? Eu, eu convivi mais com ele quando eu era pequeno. Tá. Então, assim, lá eu troquei fralda, levei no médico e tal. Não fiz isso com a Marina, porque a gente não, não tinha o um relacionamento com a mãe dela de morar tá. junto. Mas eu sempre dei uma assessoria presencial ali, até onde eu poderia fazer, porque eu tava quebrado, velho. Entendi. Eu não ganhava dinheiro suficiente pra... Né? Depois quando coisas foram caminhando e uhum. tal, entendeu? E eles, eles são próximos, são? Não, são tranquilos, cara. Pô, não tenho, os meus filhos são maravilhosos. Que Depois eu casei, uma pessoa que eu fiquei dizer, 20 anos, 19 anos, entendeu? Eu tive, mais o filho, o Nicolas, tá com 18, Nicolas. né? Tirou tá carta. 18. 18 anos. Você foi lá em casa, viu, eu ele? Né? Fui. O cara tá maior que eu, cara. Minha filha fez 18, 16. É, então. É 18 anos, já tirou carta de carro, moto, já passou, agora só esperar vir, né? Aí tem a Nicole com 10, né? Então, assim, também já tá quase do meu tamanho, com 10 anos. Então, assim, a gente o começa. Hormônio, a gente, hormônio aí, do frango. Aí A gente já começa a ficar velho, né? Já, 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 já Eu tô entendi, com 53. Você tem que, né, que tá velho, né, velho? Então, assim. Mas a mulher tá é bem encaminhada, né? Então, é. eu já. O que eu tinha que passar pra ele, já passei. E falei, cara, agora você só tem que fazer o que é certo. É isso. É isso. Se vocês ficarem na dúvida, tá errado. É. Ficou na dúvida, tá errado. Tudo que você fizer na sua vida, cara, se você tiver dúvida, tá errado. É. é. Se você tiver dúvida, não é de Deus. É isso. O mantra você... que, eu, que eu repito em casa, que meu pai falava, que o certo é certo mesmo que ninguém e seja. E o e errado eu... é errado mesmo que todo mundo faça. Se, se todo mundo fizer errado, você não vai fazer. Não precisa é. fazer. Agora o certo é certo mesmo que ninguém tenha que fazer. Exatamente. E se ninguém estiver vendo, você vai fazer o certo mesmo. E, jeito. É, e assim vai indo, cara. É assim. Eu evoluí eu, eu muito em cada lugar que eu fui. cada situação que eu vivi. Entendeu? Todos os lugares que eu passei, alguém me ensinou alguma coisa. Ah, é. E eu tive a, a, a sabedoria de entender isso, de absorver. Mas, Bico, você tem uma característica, que eu posso falar isso que a gente se conhece há muito tempo. Você tem uma característica que poucos seres humanos trabalham, que é a humildade. Cara, eu procuro ser assim. Eu, que eu, o que eu não quero para mim, eu não faço pros outros. É. Exatamente. Isso é ser humilde, cara. Né? É, hoje mesmo fui fazer uma produção. Uma pessoa me mandou uma mensagem: oh, a cidade não tem um hotel Três Estrelas. Nós temos uma pousada da Dona, dona Maria, dona tá uma pessoa que é não sei o que, tá, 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 maravilhosa. Uhum. Tal. Eu falei: tá, mas vocês conseguem me atender com o meu rádio? São 14 pessoas. tal, A divisão dos quartos, conseguem fazer? Os os banheiros são dentro dos quartos? Como é que é? Uma pousada que vai ficar só para nós? É. Então, distrair informação. E aí ela, ela sempre afirmava assim, não, mas aqui a pousada da Dona Maria é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa, gente, boa. eu já entendi que ela tá querendo. Já tava saindo do que eu, da parte técnica. Então o que, que eu fiz? Falei, não, tá bom. É, então tá, a gente, a, ela faz comida aí? Vai. Dá pra gente almoçar e jantar? Não dá. A gente faz a comida aqui na pousada e tal. Ô, oh, maravilha. Então tá bom. E ô, tá dupla, lá, muito, os caras gostam de giló, velho. Gostam é, de chuchu, meu. frango, ovo frito. Eu nunca vi nada igual. Você tá entendendo? Então, é assim, todo mundo do lá comum. é assim. É, então assim, não tem dificuldade quanto Nenhuma. mais caipira mais roça quanto mais é gostoso quanto mais pé no chão melhor aí eu já falei assim não mas assim o lugar assim a gente gosta porque é um negócio que traz meio que família traz é. lembrança traz não sei o que tal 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 falei assim aí eu voltei de novo falei assim e como é que são os quartos aí eu vou lá amanhã eu posso ver para você <laughs> quer dizer assim, não tem problema estar tá numa pousada, num lugar simples desde que tenha um órgão, eu não posso chegar lá é um negócio que é tem rato, é barato, uhum, tá sujo, não sei uhum, o que né uhum. não, é um negócio que tem que ter tem que ter limpeza, tem, tem que, que ter, um ter o mínimo né? é, é o mínimo, o básico né? Né? A, gente, a gente viaja o Brasil inteiro, cara é. eu costumo dizer que eu já viajei mais que eu já custou os, de dois mil pra frente, não sabe quem é Jacostovo, porque não não, mais não, já sabe. não, não, já custou O é um historiador que viajou sim, o Brasil sim. inteiro, um geográfico. Sabe? Rodou o mundo de 20 vezes, né? É, eu acho que eu já viajei no Brasil mais, mais que ele no mundo. mundo. <laughs> Ô, Bico, e qual que é o futuro próximo do Bico Rico aí? Quais são os projetos que tá acontecendo pro futuro breve até o final do ano aí? Cara, eu. Como eu falei pra você, a minha empresa hoje. Eu tenho uma empresa que administra um escritório e nesse escritório a gente administra uma dupla. E eu faço alguns, alguns eventos paralelos a isso aí ou outras coisas. Uhum. Então, a minha empresa hoje é uma empresa ativa. Uhum. Né? Vai chegar um momento que eu vou ter que tirar o pé da estrada. Vai chegar. O ano passado foi sendo 10 show. Meu Jesus. O André quer subir mais 20%. Meu Deus. Não é pra 140 shows, 135 é. shows. Então vai ser um ano bem difícil pra mim. É. Né? Mas eu acredito que, na proporção do que tá indo, e logo eu vou ter que parar de viajar. Logo não, né? eu não quero parar de viajar, que eu tá. gosto de viajar. E até porque, na maneira que eu conduzo isso aí, quando o cara combina uma coisa comigo pelo WhatsApp, telefone, seja e-mail, alguma coisa, quando chegar no dia do show, ele vai falar com o cara, com o cara que ele combinou, velho. É. Então não vai ter duas conversas. É uma conversa Que mais só. que você transmite o, o comunicado, que mais que seja uma pessoa de confiança, ele, ele talvez vai passar despercebido alguns detalhes. Tá. Ah. A minha equipe, quando. Eles têm um nome no Rider. Eles, estão, eles podem falar com os meus operadores, mas quem resolve o final sou eu. É, é. Eles sabem bem disso. Uhum. Então, o que acontece? Não porque eu quero ser autoritário, não é porque precisa ter um, um. não daqui a pouco eu não sei o que tá acontecendo. É. E cada negócio é fechado numa condição. Tem uma particularidade, né? É, tem lugar que, que é, as pessoas escolhem ter o show. Tem lugar que a gente oferece o show. Tem lugar que a gente vende o show. É, diferente. Então eu disse é oferecer e vender. É. Quando você vende alguma coisa, você vende algo que alguém não quer comprar. É. Agora, quando a pessoa escolhe que, é. que você E toma... eu fiz muita palestra e aí teve um dos palestrantes famosos na internet aí. O cara começou a palestra de um monte de gente que trabalhava tá em venda, é, perguntando assim, onde é que começa a sua venda? Não um levanta a mão, fala, a hora que eu levanto, a hora que estou escovando os dentes, a hora que eu estou tomando banho, a hora que eu saio de casa, a hora que eu sento no meu escritório, a hora que eu estou no meu carro. Falaram um monte de coisa. Aí o cara falou assim, não. Sabe onde começa a sua venda? A sua venda começa quando, quando o cara fala não para o seu produto. Exatamente. Porque quando o cara fala sim pro seu produto, sim, não você é. fala pro produto, você tirou o pedido. Esse tiro, não é venda, é pedido. Entendeu? É então, o consumo de é. dizer que a gente tem o show que os caras querem, aquilo que a gente oferece e aquilo que a gente vende. É. É. <laughs> então, quando você vende, é, é, algumas, você tem uma certa dificuldade de realizar algumas coisas da produção. Porque gera um show que o cara não queria fazer ou não imaginava, entendeu? Depois ou não faz... tava no planejamento dele é, ou e quando faz, cara, depois que termina o show, o cara fala, pô, não podia ser melhor. É isso aí. Vamos voltar a tal data. É porque é, é, envolve tudo, é, desde o atendimento que nós, quando a gente chega na cidade, que a gente faz toda a produção. Eu tenho Ismael, Ismael um abraço, não sei se ele está aí assistindo, é, que é o meu outro meu produtor lá local que ajuda a dividir essas funções comigo lá, né? Então assim ele já também já tem o seu Apesar dele ser um cara mais, mais objetivo, né? Mas ele também tem, entende que o atendimento tem que ser bom. Entendeu? Só quando sai fora de linha. tá? Aí. Então com ele você tratou bem, mas tá, tratou mal ele vai começar a opar, cara. Você vai seguir pra essa linha? Eu vou também, mas então. Enfim. E aí, a gente tem todo esse contexto. Então, é, ligou para os meus operadores, o cara vai falar, tal, tal, tal. Ô, Bico, fulano me ligou aqui. Como é que é lá? Falou, lá você pode aceitar, porque lá é um. Um evento menor, uhum. um corporativo. Então, assim. Então existem situações e situações. Claro. Então você precisa entender. Ó, a cidade tem 5 mil habitantes. 5 mil Já conseguiu habitantes. a verba do show. Uma cidade de 5 mil habitantes, nós né, estamos falando que 70% da, da cidade trabalha na prefeitura. É isso aí. O restante é comércio, e sítio, essas coisas. É isso aí. É isso aí mesmo. Entendeu? Entre professor, uhum. é, é, entre. Merendeira, hum. isso aqui o que, tem que ter os cargos, né? Pessoal da Escola, tá, tá, tá. de rua. De rua. É, então, uh -huh. uma, cidade com, uma cidade com até 10 mil habitantes, 70% da população trabalha na prefeitura. Trabalha na prefeitura. É a prefeitura que sustenta a cidade. É, exatamente. E o cara conseguiu uma verba pro show, cara, ou uma emenda através de alguma situação tal, tem que fazer, cara. Tem que, fazer. tem que chegar lá, pegar a condição que nós temos e fazer o melhor na condição. Fui fazer um show numa cidade próxima. É... Falei, gente, palco pequeno, não tô, não tô muito no pique, não. Vamos, vamos usar só o painel que tá lá e, e põe a cortina. Sabe o que eu vi da minha equipe? Não. Hoje nós vamos montar os nossos painéis junto com o do cara. Vamos botar a cortina vamos fazer a tudo. Vamos fazer o negócio acontecer o que tem que acontecer. Eu, no final de tudo isso aí. E eu até chamei todo mundo. Falei, vocês não vão embora na van, vão embora no ônibus. Eu quero falar com todo mundo depois do show. Fizemos um show maravilhoso. Que delícia. Foi top, top, top. Show de mesa. Os, os canarinhos foi do caralho. Cantou muito. E o povo, o Alexandre lá embaixo. Cantou com o povo. E foi loucura. E, e o visual ficou bonito. E, e eu falei da situação. Falei, gente, pra mim a produção já estava resolvida quando eu cheguei. Foi uma produção meio difícil. Não tinha os carrega, lugar longe, clube, tal, não sei o quê. Condição difícil. E mesmo assim, a minha equipe me orientou. A minha equipe me orientou. Não é porque eu sou o xerife, vamos dizer assim. Pode crer. Eles têm que fazer tudo comando. mando, mas eu tenho dou liberdade daquilo que eles podem opinar. Sim, lógico. Porque o ser líder não é você ser líder o tempo todo. Liderança também é entender que em um certo momento vai ter outra pessoa que vai exercer uma liderança em uma situação. É. Você tá entendendo? Porque... E vai te dar uma opinião melhor que a sua, talvez. Exatamente. Ele vai ser líder naquela sim. situação, porque ele é o expert naquilo lá. Você não é, é esperto. Né? tudo. É. Então, um líder tem que também entender que vai existir ah. outros líderes após você. Exato. Então, é. assim, eu tive o Danilo, o Buiu. O Danilo é o operador de LED. O Danilo, o Buiu é o iluminador. Não, a gente vai montar. Vamos botar nosso painel. Vamos fazer as coisas. Vou dar pra fazer sim, Bico. Eu falei, então vamos fazer, cara. E depois um puta resultado. Ai, que bonito. Entendeu? Eu chamei todo mundo no ônibus e, e, e expus. Eu falei, por mim não tinha feito. Mas eu agradeço por ter vocês. Por vocês também me orientar Legal. na hora que eu preciso. Sensacional. Entendeu? Porque eu tive um monte de probleminha lá. Sim, imagino. Então eu já tava meio desanimado. Uhum. Que é o que acontece. Ah, sim, claro, brocha, eu, né? que mais que você faça aquilo que você gosta, é o que eu falo pros meus filhos. Faça aquilo que vocês gostam pra vocês sofrerem menos. <laughs> Exatamente. Não que você não vai sofrer, você é. vai sofrer menos. Porque aí você vai sofrer, vai doer um pouquinho. Aí você toma um copo d'água, você tá sedonizado de novo. Quando você faz aquilo que você não gosta. Ferrou, cara. Aí ferrou. Aí ferrou. E você não pode sair. Porque que... é amargura duas vezes, né? Entendeu? Aí, é. aí vai crescer. Chegou um velho ranzinza né? É. Trabalhou num lugar 50 anos que queria trabalhar. Casou com a mulher que eu queria casar. Uhum, e aí uhum. descobriu isso com 70 anos. Morreu. Morreu triste. É. Então, assim, eu fiz a escolha lá atrás, com 14, 15 anos, e abracei a causa. Deus me deu aprovação, porque ele não me deu só paraíso. Não, não, não é só paraíso. Entendeu? Né? Ó, a Paty Silva mandou, você é merecedor de todo esse reconhecimento. Oh, muito obrigado, Fábio. É Simone malecar boa noite, ah. já era época boa, hein? Ah, essa minha Amigona minha. Gente finíssima, adoro você, Simone. Um abraço, um beijo, obrigado por estar tá aí. O Tilo falou, foi meu terceiro show esse dia. <laughs> é isso aí. Terceiro show dele. Cara. É, ele estava lá eu chamei, fazia participação do, do já fazia esse o terceiro show que ele tava fazendo com nós, ah. né? Cê entendeu? Essa situação eu acabei de contar agora, que entendeu? Sensacional. Então acho assim, eu procuro, eu já fui já mais radical com a minha equipe, eu já deixei ele sem espaço. Entendeu? Uhum. E nesse dia eu já cheguei e falei, gente, sinto situações que eu não vou fazer mais. Toca aí. Entendeu? É... Eu acho que tratamento humano, ele... ele tem que ter, cara. Tem que ter. Não, não importa se o cara fez errado, se o cara tá. Meu, eu também já fiz coisa errada. Eu quem não, né? Você tá entendendo? Então assim esse ano final do ano passado né assim, eu já me identifiquei mais um outro lado você entendeu não que eu tenha sido um carrasco você viajou comigo pô, eu não sou só, só carrasco não nem, nem, nem perto disso né mas algumas situações eu mantinha punho, punho firme e às vezes eu não, não escolhia muito lugar e negócios é, entendeu é. e aí eu também naquele dia me entendi eu tive aí um, um, uma desavença com o músico lá né até falei no microfone em alto com ele e também, quando foi no Oso eu agradeci todo mundo e falei, cara, você é um puta músico fudido. É, você nunca mais vai ouvir eu falar com você daquele jeito no microfone em alto e, e. Eu te peço desculpa. Boa. Porque eu falei no valor do momento e a coisa saiu, ele respondeu de outro jeito, sabe, as coisa vai dando patatinha. E, mas eu, eu, eu falei, mas eu segurei um pouquinho, ele também falou, segurou e tal, mas ficou. Mas fica ruim, né? É. E eu falei assim, é, essa situação de. Falar no microfone, ou até falar alto, ou algum momento, porque a gente fala, às vezes, alto, é. né? Não é que é gritar. Uhum. E eu não faço mais. Eu peço desculpa. Vem todo mundo. É isso aí. Quer falar outro no microfone, vem todo mundo também, né? Entendeu? É isso aí. Então, assim. E aí vamos conduzir da maneira, porque aquilo tem que ser prazeroso. É, é. Porque parte do princípio é que aquilo ali que é outra família, né, Bico? Você sai de casa da sua família para entrar num buzão, para fazer um trabalho com outra família, tem que ser legal. Tem as desavenças? Tem. Cara, tem, tem o tem show tudo. que eu fico 20 dias fora. É então, cara. 20 dias a gente faz aí oito shows porque são lugares longe, dá dois dias de deslocamento, Mato Grosso, Tocantins, esse lugar todo. E aí tem os de off, a gente fica junto. É. Que que a gente faz os de off? Eu vou cozinhar, cara. É. Faço comida os meus amigos. É que legal. Entendeu? A gente bola churrasco. A gente sempre tá fazendo alguma coisa. É isso. É isso. E, e a gente vive muito mais tempos assim. Hum. E entre nós, não digo mais, mas digo 50%. Né? Mas vivemos bastante junto. Então, é... É natural que chegue um, um, um momento que vai rolar um estressezinho É, claro, pô. É, você não tem... é um Big Brother, mas é, rola um estresse. É. Você ficar o tempo todo ali comendo a galera, vir trancado dentro pô. do outro, no hotel, não sei o quê. Alguém tá meio é. pra virada. Então todo mundo tem que ter essa descrição. Não é pensar, né, pô? Você tem 365 dias no ano, 150, 170, você fica com os caras, pô. É. é isso aí. Não tem como ser diferente. É. Bic, eu quero te agradecer de coração por você ter vindo aqui. Eu tenho muito a te pedir. Você sabe disso. Eu sou teu fã. Obrigado. De verdade, sou teu fã mesmo. E, cara, se deixar, a gente ia é embora. É, não, é, eu tenho a falar pra você, porque assim, a história vai indo, né? É, é não, tem, mas tem, tem, como... outro, tem outros podcasts pra gente. É, pode fazer o dois. Não, não vamos fazer o dois. Não vamos fazer o dois em breve. É. Nós vamos fazer o dois em breve. Quero divulgar a agenda do. do, do... Sempre... Altaíra Alexandre. Altair, então, cara, do Altaíra Alexandre. Quero divulgar. Estou sempre acompanhando o, o Instagram deles. Não, tá, sim, cada é dia certo. melhor. Muito, muito bom ver. Eu tenho saudade de bater prosa com os caras. Não, é assim, eles são fenomenal, cara. Ah. É, ontem, é, sei quando você mandou para mim a, a mensagem, aí, o banner da, divulgando o podcast de hoje, eu estava gravando clipes. Tá? Ah. É, a gente não falou nem da posição. Não, não, sei não, não deu tempo. É, estava gravando, gravando 12 clipes. Pra poder alimentar a internet Que legal E esse ano nós fizemos um DVD Ah, eu vi eu, O DVD já começou, já tá na internet já os. Acho que o Didio tava, fez a mixagem O Didio fez a, o, a mixagem fez a masterização A master É, é. eu Mixmaster. não conheço ninguém melhor por Ah, ele. eu também não, cara Masterização, é Giovanni sábado, sábado tem reunião com ele Entendeu? E aí, a produção do musical Jefferson Andrade Ah, olha aí Jefferson, você é o próximo a vir aqui ele vai Vamos vir Falar mesmo. com o Sandrão, ah, tá? Tem uma lista do bico aqui É Vai anotar sim, então assim, mostrei pro Jefferson, já aqui, ó, o cara vai soltar, fazer amanhã. Porra, cara, que legal, não sei o que e tal. Eu falei, assim, eu vou botar sei lá, eu vou qualquer lição, ah, tá? então, o celular, pô, pô, não quero ir sim. Então o Jefferson pode contar com ele, viu? Que delícia. Que também tem muita história para contar em questão de empreendedorismo também, assim, porque ele trabalha muito. Ele é produto. Aí é, é, o dele já é a produção musical. É produção, é mesmo. música ah. mesmo. Construir música, construir arranjos, entendeu? É, Fazia a música ter sentimento. É, é complicado, é, aí é espiritual. Entendeu? Ah, é espiritual. E aí é compositor também, é, escreve. É escreve, né? É. é. Então, assim, eu também tenho que agradecer muito a você. Obrigado, tá? E Agradecer a Deus também por, por, por me permitir estar aqui, uhum. chegar aqui, né? E, cara, obrigado. Vamos para cima. <laughs> Para cima. Vamos para cima. Né, Tilo? Vamos para cima. Vamos pra cima. <laughs> Senhoras e senhores, chegamos ao fim de mais um Empreendedorama Podcast que eu não queria acabar de jeito é. nenhum com essa figura, meu amigo, Bico Rico, Jairo Cardoso, Borges, Borges Cardoso. Borges Cardoso. Borges Cardoso, sempre troco. Bico, de verdade, obrigado, bom regresso, bom retorno à casa. É, o estúdio está aberto para você na hora que você precisar, o que você tiver de ideia para fazer, Cara, conta comigo. Não, vamos sim, cara. Vamos e, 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 e vamos fazer essa lista dessa galera para trazer para cá. Não, já está pronto. Eu vou mandar ah. com você, já vou mandar o contato já. Que sensacional. <laughs> Gente, fiquem bem, fiquem com Deus. Tchau. Um abraço.